Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Carlos Mafia e estamos aqui para um novo episódio do Plugado Podcast. Episódio 35, hoje vamos falar de samba, vamos falar sobre raízes. Fala aí, Rafael. Pois é, vamos falar de cultura brasileira e hoje com uma das maiores nomes aqui da nova geração do samba. Estão aí muito tempo na caminhada, mas são a nova geração porque tem quem veio antes, fez história aqui no nosso país e a gente tem muito para conhecer a respeito do samba, eu principalmente. Mas antes de mais nada, é importante que você se inscreva no canal, ative o sininho para não perder as notificações dos novos vídeos que a gente lançar aqui. Deixa o like para que a gente espalhe cada vez mais essa mensagem e comenta aqui quem que você quer ver no Plugado, beleza? É isso aí, temos a honra aqui de receber essa galera que eu já sou fã há uns 20 anos já, como eu havia falado. Magno Souza e Maurílio de Oliveira, aê, pretos. Máfia, é isso aí, salve, rapaziada. Salve, salve, salve. Quando você fala 20 anos, eu fico até com medo. Eu também. Já dá uma entregada na idade. Boa, já dá uma entregada. Tô até com medo de mim. É, porque ele fala assim, nova geração, né? Não, e que, aí muito, a nova geração já tá velha guarda. Muito obrigado pelo nova geração, viu, meu parceiro? É, porque então, isso dá uma renovada. Claro, quer, né? Pô, esse aí é do nosso tempo lá, ele sabe como é que é. Só que quando a gente, ele chama a gente de novinho, de nova geração, é. Mas naquele tempo lá o diabo era menino, ele era pequenininho velho. E a gente já tava já na lida. Agora ele fala de nova geração 20 anos, aí significa o quê? Que a gente tá chegando aonde, né? Então, chegando nos 40. É, pois é. Pô, que animal, velho. Eu tô há um tempo já, né, nessa de acompanhar o samba e tudo mais. E eu lembro de um show de vocês, como eu tava falando ali, em 2002, aí, mais ou menos. 2002. Lá no Sesc Itaquera. Eu tava com um ano de idade. Porra, eu não vi. Aí tá de sacanagem. Respeita, garoto. Tá de sacanagem. Sesc Itaquera, vocês não vão lembrar. Ainda bem que preto quando... No Sesc? Sesc. Ainda bem que preto quando 30 é 3 vezes 30, né? Porque senão já tava com o cabelo todo branco. Quando pinta é 3 vezes 30. É 3 vezes 30. Quando pinta é 3 vezes 30. Mas não dá aparência, né? Vocês falaram aí a idade já de vocês. Não dá. Falaram, não vi. Eu lavo. Falou 7'8". É, eu nasci em 7'9". Não, 7, não, 9. Agora não, se ele nasceu. Eu não preciso falar mais nada. Deixa as pessoas calcularem. E quando a galera fala assim, quem é o mais velho? Fala um pouco quando você pergunta isso, mano. Pô, já tá automaticamente. O mais novo já fica mais velho automaticamente. Já que fala tá com a aparência de 28. É o que eu continuo lavando cabeludão, o rosto. Cabeludão, né? Continuo lavando, lavo o rosto com água de arroz, bebe água com pH 10. A primeira água do arroz, eu continuo lavando o rosto. Coisa antiga, e né? E só bebe água de pH 10. Ah, é. Tira o carocinho do tomate. É. É malandro, veja só, quem chegou é o homem da faixa dos 40 e tal. Diz que é o bom falador. Chega botando banca com o pessoal. Cabra pra nós, seu doutor. Ele que não me leva a mal. Só vive tirando a pressão arterial. Já fez até o seu na praia real. Corrida matinal. Pra manter sempre o formo visual. Só vive tirando a pressão arterial. Não, o malandro não, tá cheio de moral. A sintonia dos caras, né? Da hora. E eu não, de tanto tempo eu não sabia que vocês eram irmãos, cara. Eu acompanhava o Quinteto lá, pô, um grupo e tal, mas não sabia dessa. O Quinteto era tudo irmão. É. Como três assim? Irmãos. Os outros três eram irmãos. Ah, os sabia. Pretinhos eram irmãos. Que da hora. O Mano do Sul tocava pra cá. Mas quando a gente começou o Quinteto, por incrível que pareça, éramos quatro grupos de irmãos. Então eram os brancos, os pretos. Os índios. Os índios. Ah, eles é o. Eu não sabia. Era o Charles e o Reinaldo, né? É verdade. E Everson, tinha mais uma. O Everson, o violão era Everson, né? Everson, Iveson e Vitor. Uhum. Três irmãos. Magno e Maurílio. Aí tinha Charles e Reinaldo, que era flauta e violão. Uhum. E tinha um outro time lá, que era isso, o Valdir. Rubinho. Valdir e Rubinho, de vez em quando viu Osmi, que eram três irmãos, três só que irmãos, eles eram mais velhos que nós. Batela, baixo. Uma parada mais nigeriana, mas negrão do Togo. É. Os caras já outra coisa. Não, esses três aí, irmãos também. Nego velho, Valdir, violão de sete cordas. Eles são lá do Jabaquara. Jabaquara. A gente fez um grupo chamado Reviver. Uhum. Aí o grupo. Foi ali que tudo começou? Tudo começou ali, assim, profissionalmente ali, né? É. Grupo Reviver, que era um grupo que o Charles que idealizou esse nome, né? Exato. No primeiro dia que a gente já se encontrou, já deu quebra-pau. Aí, não quero tocar com esse cara, né? Esse cara é mó mala. Aí, o que que é? Deixa disso. Puta, já deu quebra-pau. Já reunião, começou não, mas por que que aconteceu? Não, ele meteu uma mala em mim lá na Zona Sul, lá num pagode que a gente foi, né? Depois a gente virou tudo amigo. Aí depois virou tudo amigo. Só que eu e o Charles, por incrível que pareça, nesse grupo,
a gente não chegou a tocar junto. Porque eu falei, eu não toco com ele. E não fui. Aí o Maurinho ligava o Magno. Pô, vamos lá, precisa de um pandeiro lá. Falei, não, com aquele cara eu não toco. Aí passou um tempo, o Maurinho falou, mano, o Charles teve um problema aí, sumiu, né? Tem um problema com droga também, né? Uhum. Aí o Charles sumiu. Falei, ah, é? Ah, então eu vou. Eu passei aí. Aí substituiu. É mesmo, né? Que coisa, né? Tudo tretado. Então a gente aí já ficou separado. Depois a gente virou tudo amigo de novo. Aí, tudo, aí voltou todo mundo. Uhum. Aí, só que aí o quinteto se tornou quinteto, porque né, cada um foi para um lado e tal. Aí uhum. Os três irmãos, nós dois irmãos, né, a gente se juntou. E aí eu queria entender, antes do quinteto, como que foi essa evolução musical assim dentro de casa? Irmãos e tal, tinha a influência, sim, dos pais, né? Total. Mas... a gente tem mãe, né? Minha mãe, a nossa mãe é falecida. Uhum. E o nosso pai. Meu pai é músico ainda. O pai ainda é músico no tempo da antiga ali, 1960, finalzinho dos anos 60. Ele participou de muitas atividades musicais. Uhum. Continua até hoje, mas naquele tempo era mais, né? Tipo, ainda estava em ascensão um monte de gente. Ângela Maria, Calbi Peixoto, Adoniran Barbosa ali. Se envolvia com essa rapaziada. Boemia Paulistana. Boemia Paulistana, exatamente. Ali na General Osório, Bexiga. São trabalhou João. Em tudo ali. Uhum. E a nossa mãe, também ali de quebra, também meio que acompanhando tudo. Minha mãe gravou um disco compacto em 78. Só que ela já gravava também. A mãe já fazia parte de coro. Já era corista de coisas de carnaval. Tem disco que a gente não sabe, né? Porque assim... Não... Pessoal, ela é muito difícil o negócio de fechar técnica, né? Uhum. Aqui em São Paulo, principalmente. Então, tinha muito compacto também. No compacto não tinha ficha técnica. Sim, tal. Você gravou... tem aquele disco que a gente achou no centro? Ah, tenho. Um disco que ela foi corista de sambas de carnaval e tal. Que muito legal. Muito legal, muito legal, muito legal. E aí... Então, é isso. A gente tem essa herança, assim, saca? Musical. Já vem de casa, né? E o seu pai, ele era do violão? Não, meu pai é timba com vassourinha, essa daqui. Esse timba... tá. Ritmista. Ritmista, né? Ele sempre tocava surdo, tocava pandeiro, mas o instrumento que ele firmou mesmo foi a timba com vassourinha, que é um instrumento que deixa tocar outros estilos, né? Que é meio Demônios da Garoa ali, aquele... É, só que ele é muito bom, então ele manda, vai, tocava bolero, tchá-tchá-tchá, rumba, todos esses... Entendi, vira uma mini batera ali, né? Mini batera. Por aí. E até colocava um chimbal também, às vezes, com o pé aqui. Às vezes. Prato. Só que ele fica, tipo, fazia considerado... Fazia várias coisas ali na percussão. É. Timba com vassourinha... Essa timba com vassourinha, né, ela tem um... Tem o chuá, né? E ela tem também um... Meio que quase um tamborinzinho, porque a forma que ele toca dá um tamborinzinho. Aqui, ele, na mão esquerda, ele faz o tanto, tipo, um bumbo. Uhum. E a nota aberta, que já vem o surdo. Então, é meio misturadinho. Mas é uma coisa que a gente o cara viu muito, sozinho faz um monte de coisa. A gente viu tipo muito meu pai... É, a gente viu muito meu pai tocando, assim. Eu, particularmente, presenciei muito, né? E vi muito bolero, vi muita seresta, né? Muito craque nisso, sabe? Guarânia, aqueles ritmos mais lá de cima, ritmos do sul, tem tudo na mão, cara. Uhum. Ele, impressionante, né? E com qual idade que vocês começaram, pô, vou estudar percussão, vou estudar o cavaco, o violão, qual que foi esse momento? Puta, acho que desde pequenininho... Já tava lá na casa. É, porque já vem... Ia muita gente pra casa, saca? Meu pai levava muita gente lá. Uhum. Os caras bebiam muito. Aí ia pra casa. Chegava lá em casa com violão, assim. Aí daqui a pouco, pega o violão aí, vamos compor um negócio aqui. Aí já pega a timba, aí você fica naquele universo, entendeu? Uhum. Já tava imerso. Quando você... A rapaziada, não sei. Eu acho que ou não tinha casa, ou os caras mesmo moravam no sapato, aquela coisa de vai pra onde tiver que ir. Então, na madrugada, caía muita gente lá. Então... Tiveram, pelo menos uns três caras foram muito assim importantes na nossa ligação de participar da música, que foi o Walter, o Godoy. O Valtão, que eles estavam ensaiando, a gente ficava acompanhando muito os ensaios deles em casa, então a gente ficava ali quietinho. Aí quando eles davam aquela pausa, o Valtão falava assim, vem cá vocês dois aí, vem aqui. A gente já encostava, ele ia, você faz essa voz, você faz essa aqui. Então ele ficava comandando. Ficava desde de criança já estava treinando essa brincando noção. Com a gente. Só que pra gente aquilo era meio que uma coisa divertida. E sim, quando é música, os... né? Só que quando enchia o saco, os caras, nego velho, eles não deixavam a gente sair. Tipo, a gente não quer mais, não quer nada. Fica aqui, que? Você vai aprender a vocalizar, mas eu não quero. Meu filho, sim. Faz assim, tipo, morrer. Aí, foi horrível, aí você morrer. Só que morrer. Ele faz... Aí
quando abria as vozes, aí a gente já começou a falar, caramba, nossa, que legal. E essa parada... Foi mexendo. Foi, quando a gente, quando voltava a criança, né, aí enchia o saco, mas quando a gente tava com aquela sintonia de, caramba, nossa, que legal, então a gente ia descobrindo. Teve um outro cara também que morou em casa, um cara chamado Johnny Maia, na verdade ele tinha vários nomes. Jabá era ele. Ele era Jabá. Nome artístico. Ele tinha vários nomes artísticos e o último que eu lembro foi esse, que marcou pra gente. Ele já mudou de novo, mas nesse tempo ele era Johnny Maia. E esse cara, ele fazia 3 músicas por dia, todo dia. Ele falava, eu faço 3 músicas por dia. Desse jeito, né? Gostava também de uma comidinha de Android, karatê colombiano. Gostava. Então, tipo, ele tava sempre elétrico, saca? Então a gente chegava, aí ele falava assim pra mim, pega o cavaco. Aí eu, não quero não. Pega o cavaco. E aí essa ordem, tipo, dava aquele medo, né? Ah, gelado. Mas ao mesmo tempo era uma coisa que dava medo, mas também era legal. Então eu pegava o cavaquinho. Aí ele vinha, vou passar uma vez só a harmonia, hein? Uma vez, só que ele vinha no violão. E ele enfatizava a nota, assim, ele fazia a música lá. Agora eu sei. Agora eu sei. Aí ele fazia, abriu o olhão assim, ó. É o fim do nosso amor, eu sei. Você brincou de amar e eu te amei. Faz tudo. Sacou? As músicas tinham umas coisas assim, umas passagens, sabe? Uhum. Se não tocar com o olho arregalado, não funciona. Muito rico, profundo, a melodia rica, rica. E a gente já, tipo, adorava, sem saber que a gente já tinha esse lance, essa ligação com música, mas as músicas tinham sempre uma parada, um antirrelativo, a harmonia sempre saía do convencional. E aí, cara, só que ele falava, você vai aprender agora, eu vou tocar uma vez, na segunda você já vem tocando, e quando eu errava, ele, não é pra errar, cara, porra, você tá errando, e aí eu ficava tipo, ai, cara, mas isso me deixou esperto, mano. Fiquei esperto pra essa parada. E aí... O pessoal do samba é bem exigente, né, velho? Então, não sei que esse aí... É muito. Esse não era muito... Ele era... Porque tem uns caras que são da noite. E esses da noite, eles são tudo. Como são assim tudo? Ele canta todas as boêmio, funções. Todas as funções do samba. Boêmio, ele canta bolero, canta seresta, canta samba, canta... Ó, teve 2 caras que caíram em casa também bem antes. Que um tinha um cabelo desse tamanho. Eu não gostava muito de tomar banho, não. É. Mãe ficava meio nervosa com ele, não gostava de então. Mas o cara, ele chegava magrinho, bem magrinho, cabelão assim, calça vermelha, sempre com a mesma calça vermelha. Aí ele só cantava coisa internacional. Exato. Aí eu falava, pai, mas você toca com ele? Ele só canta música em inglês? Falou, não, meu filho, canta aí um negócio aí. Porra, quando o cara vinha com as MPB, umas harmonias. Mano, sensacional. Focada, sabe? Você fala. E aí tinha um outro também que é um tal de Netinho também, que é um cara lá do interior de São Paulo, acho que Ubatuba, sei lá. Que o cara também, quando abria a boca pra cantar, você falava, era de cair o queixo. Só que tudo manguaçado, era tudo assim. Naquele tempo era essa coisa, né? Tipo, só o cara... que a afinação dos caras, tipo, impecável. Os caras recebiam dinheiro aqui, o cara recebia o dinheiro aqui, ele já deixava lá. E bebia muito, e cachaça pra caramba e tal. A gente cresceu nesse ambiente, era na nossa sala, era em casa. Então o pai ensaiava e tal. Tem outras histórias antes disso, né? Que acho que o que despertou a gente pra música de verdade mesmo foi uma radionovela que eles gravavam todo final de semana... Na casa de um senhor chamado Ivan Pires. Esse cara era 7 cordas, tocava com Demônios da Garoa. Puta cara, violão de 7 cordas, tocava muito. Então ele alguém teve, acho que alguém que falou, mano, precisava de um cara pra tocar o ritmo e tal. O esquerdinho do cavaco falou, né? Mano, tem um coroa aí chamado ele precisava de um personagem pra novela dele. Um personagem, E meu pai tocava com ele na noite. Meu pai brincando, essas brincadeiras que a gente faz assim, né? No off, né? Aí meu pai mandou um sotaque nordestino. Ó, gente, bichinho, ó. Aí ele... Tem uma pegada, hein? É isso aí. Aí meu pai, isso aí o quê? É esse cara que eu quero. Aí, pronto, mudamos de Osasco, fomos pro Vila Carrão. Por causa disso aí. Uhum. Aí ele entrou como um personagem da novela de rádio. Essa novela nunca foi ao ar. Uhum. Só que na gravação da novela, a gente ficava lá sentado.
assistindo. Cantado. A gravação. Era tipo um podcast, cara, só que aquela aula. Coisa amadora. Sabe aqueles aparelhão CC antigo? Uhum. O cara bota a fita ali. Tava até quebrado o botão. Ele botava uma chave de fenda. Na gambiarra. Uma gambiarra, assim, pra poder apertar o rec, tá ligado? Uhum. E um microfone, um over, assim. Cara... E aí, ali eles começavam a gravar. Só que era tudo plano sequência, assim, de áudio, né? Não tinha edição, né? Não tinha. Então, era aquela coisa assim... Quem é que tá batendo na porta? Aí vinha aquela voz. Sou eu, porta-mãe, é pretinho! Ah, e você, meu filho? Pode entrar. Já tô dentro. Aí é o barulho dos passos, né? Isso, aí os passos, sonoplastia, os passos, tudo, era tudo no instrumento, no violão. Eles ensaiavam a parada e depois quando e gravava, tipo, gravava. E quando dava, vamos para os comerciais, eles que tocavam já os com choro. Aí vinha uma voz. É, você que é da casa, não sei o que lá, não sei o que lá. Caraca, tudo ali, cara. Mano, na moral, a gente teve uma aula de arte. Sim, é teatro. Só que, como a gente. É que nem o Magno fala, né? Que deixa a criança no samba, que ele tá aprendendo sem saber. Uhum. Foi o que aconteceu com a gente. Então a gente ali via, mas a gente não ficava o tempo todo. Queria ir pro carrinho de rolemã, brincar. Mas ficar aqueles 2 minutinhos que a gente ficava ali, 2, não, 10, prendia bem, né? É. Ficava uns 15 minutos assim, ó, vendo os caras fazendo. Nossa, que da hora, que da hora. Quando o velho falava, cala a boca, é que nós estamos trabalhando. Aí é a hora que a gente saía fora, mas naquele. Você vê como marcou, né? Pegou na nossa cabeça aquilo. Ali eu acho que já foi o despertar pra gente trabalhar com música. Com arte, né? Com certeza. Porque a gente viu tudo. A gente viu a música, a gente viu o vídeo, não. O vídeo é como se... Né, aquilo que ficou na memória, né? Sim. E a gente viu eles trabalhando com áudio ao mesmo tempo. Sim. E a roteirização ali, né? Porque tinha roteirização. Toda... Baita aula. Foi, cara. Que foi. Massa. Mas o Maurício... Quantos anos você tinha, mais ou menos? Então, eu tinha 12. Uhum. Tinha 7. 7. Animal, que da hora isso. Porque aí... já vem do DNA. Aí depois tu tá no berço. É. E aí depois já tem uma aula dessa. Logo... A gente. E aí poucas pessoas naquela época tinham acesso, cara, a isso. E a molecada ficava toda jogando bola na rua e ninguém se ligava nisso. É. A gente, quando ia começar, a gente saía fora e ia, sentava lá pra ver, sabe? Que da hora. Era ó, muito tem louco. Um samba que a gente canta que ele fala assim: tô com saudade da minha bola de meia. Que eu jogava no meio da rua. Eu não tomava café, eu não fazia lição. Era bola toda hora. Mamãe dizia, menino, vem pra dentro que o papai já está para chegar. Eu respondi a mamãe, ela falou, espere um pouco que eu já vou. Deixa eu marcar mais um gol. Que da hora. Como que eu sei essa música? Não sei. Essa não é de sei. Vocês? Não, é deles. Do tempo lá. Do tempo de lá. Aquele tempo. Tinha uma outra que eles gravaram também. É, eu já posso ficar com você até de manhã. Já não pego mais o trem das 11. Já tem metrô pro Jaçanã. Que ah, foi ligeiro. E pô, ele tocava no Demônio da Garoa e o Esquerdinha, que era o cara que tocava cavaquinho com eles. Eu não sei. Espero que esteja vivo, com saúde. Era um cara que, assim... Ele espelhou muito, assim, a gente, porque ele era mais jovem, tinha uma barba e tal, gostava de Zeca. Meio Paulo, Gonzaguinha, né? Meio Gonzaguinha, assim. Uhum. E ele tocava num grupo chamado Esquadrão do Samba, que eu nunca mais vi esse grupo e tal. E tinha um compacto lá deles, assim, que ele chegou a mostrar pro seu Ivan, e eu cheguei a ver na época, Esquadrão do Samba. Ele era o único branquinho no meio de um monte de negão, assim, que tocava, que ninguém tocava cavaquinho naquele tempo. Uhum. Eram os grupos tudo de batucada e tal. E ele tocava o cavaquinho, então ele ia pra lá pra estudar o cavaquinho. Foi. E nessa de estudar o cavaquinho, antes de... Porque tinha os dias de gravação da peça que eles faziam, que era novela de rádio. E tinha um outro dia lá que o seu Ivan dava aula para um monte de gente tal, e tal. E quando era o dia dele, ele levava uns discos, compacto dele. E aí ele foi quando ele levou o primeiro disco do Zeca Pagodinho. Em 85. Que inclusive eu vi hoje o primeiro disco do Zeca Pagodinho inteiro. Esse disco explodiu, tocou tudo. E a gente era muito pequenininho, ele levava pra tirar as músicas. Sim. Né? Sem vergonha, essa música do casal, sem vergonha, eu vou sujar, seu nome não é SPC, olha aí. Primeira faixa do disco. E ele tocava essas músicas. Foi aí que a gente se ligou no Zeca Pagodinho. Falei, que legal esse disco. E aí começou a abrir o horizonte do pagode pra gente. Uhum. Que massa. E vocês chegaram a encontrar ele depois? Nunca mais, o Esquerdinha nunca mais. Não, mas o Zeca?
Não, ah, o Zé, sim. O Zeca, aí tivemos passagens. É, algumas passagens. Tivemos algumas passagens. Vocês já fizeram banda com ele, não? Já. Ó, com ele, assim, no Canecão. Músico, por exemplo. Músico dele, não. Exclusivamente, não. Mas, paralelamente, sim. Porque aí era a Beth Carvalho e que convidava, acho que... Eu lembro de uns 4 shows que a Beth convidou o Zeca e a gente estava ali como músico tocando, uhum, né? É. Inclusive no DVD Madrinha do Samba, DVD da Beth Carvalho no Teatro Municipal, tem a presença do Zeca e a gente está tocando. Então, é, isso aí que eu vou chegar. Depois de tudo isso, pô, tem a evolução musical, vocês contaram aí dessa questão de ter começado aí em grupo, já começou na porrada. E aí formou-se o quinteto. É. A partir do outro grupo que vocês tiveram, chegaram no quinteto. Exato. E a partir daí, como que foi esse começo, né? Em grupo, ou até reduzir o grupo para ficar em 5 pessoas, né? Como que é essa história? Até a chegada do quinteto, né? Porque dessa história que a gente contou para vocês, aí vão mais quase... sei lá, uns 17 anos, assim, pra frente, né, Marinho? É. Com a chegada do quinteto, né? Sim. Isso que a gente tá contando pra vocês é o começo do começo, assim, né? Cadê? Então, teve esse pulo aí de 17 anos? Até o quinteto? Porque mais ou menos. Tinha 12, né? Uhum. O quinteto, eu comecei com, acho que, 20 alguma coisa, Maurílio. Né? Eu tinha 19. Ah, então não foi tanto, não. Foi uns 8 anos. Isso... eu falo, é que eu dei um pulo, acho que eu dei um pulo maior do que... Não, é que eu entendi o que o Maurílio falou, porque o quinteto durou 18 anos, né? Então, assim, eu pensei isso. Entendi. O início é isso aí, coisa de 10 anos depois, né? Com tudo que a gente passou, que foram inúmeras coisas e tal, perdemos a nossa mãe e tal, e nesse meio tempo aí a gente ficou meio sem música, né? Aí quando eu completei 12 anos de idade ali, 12 para 13 anos... Que aí a gente já morando em Santo Amaro e tal, aí o Magno, tem um compadre que gostava de fazer uma roda de samba com a rapaziada. Uhum. E aí no aniversário do irmão dele, ele convidou a gente pra fazer essa roda de samba. E eu nem tocava ainda. Tocar mesmo não, já tinha contato com o instrumento, mas tocar nunca. E aí foi nessa festa que o Magno já tocava pandeiro. Uhum. E aí a gente foi nessa festa, eu toquei tantã pela primeira vez. O Del tocou o quê, Magno? Reco. O Del que fundou o pandeiro, primeiro grupo nosso. O primeiro grupo nosso é a fundação de um grande parceiro, amigo nosso hoje. Que nem, assim, não é da música, assim, né? Sim. Foi esse outro grupo. Vereador para outro caminho. Já era de um outro caminho, mas ele gostava e tal. Reunia a galera. É, para ele era um hobby. Aí para nós virou uma coisa profissional, né? Porque a gente já tinha essa veia. Aí ele chamou o Pedrinho e o Lino, então a gente ficou com um grupo de 5 caras, tal, e aí depois esse grupo diminuiu para 4, aí ainda veio o Joel, tocou um pouquinho também, né, que veio eu migrei pro cavaquinho e tal, e aí quando deu 4 anos e pouquinho que esse grupo de existência desse grupo, a gente conheceu os irmãos do quinteto. O nosso grupo acabou, aí conhecemos... Esse grupo meio que acabou assim, né, a gente migrou, né, praticamente, o grupo foi parando, né. Que tinha um Boca da Noite, uma casa no Bixiga ali, chamado Boca da Noite. O dono da casa, chamado Wilson Sucena, grande parceiro nosso, ele falava pra nós assim, ó, mano, vocês têm que vir aí. Tem 3 irmãos aí que manjam pra caraca de samba. E ele falava a mesma coisa pros caras. 3 irmãos branquinhos, os caras manjam de samba, hein? Vocês têm que vir conhecer os caras. Chico Buarque, Milton Nascimento. Sabia tudo. Aí a gente, ele falava a mesma coisa pros moleques. Falava, ó... Vocês têm que conhecer 2 irmãos, aí os moleques lá da Zona Sul, aí já pra caca de samba. 2 pretinhos. 2 pretinhos. Candeia, cartola. E ele tava fazendo de tudo pra gente se encontrar. O Sucena já sabia que a gente ia dar liga. Então ele ficou tentando achar. Fazendo meio de campo. Até que um dia, numa segunda-feira, a gente chegou nessa casa achando, porque a gente achava, quando ele falava que tinha 3 branquinhos que manjavam de samba, a gente achava que era nego velho. Uhum. Porque o manjar de samba pra nós é saber o lado A, o lado B e o C. Aí você sabe o samba. E esses caras sabem o lado A, B, C e D. E o que seria esses lados? Eu não entendi muito bem. É quando você, que nem os discos antigamente, ele tinha lado A e lado B, certo? Isso sim. Então, 6 faixas de um lado, 6 faixas do outro. Uhum. Então você sabia. Só que as pessoas aprendiam a primeira e a segunda música do disco. Depois, da quarta pra frente, ninguém queria saber mais nada e o lado B nem ouvia. É tipo single hoje. A gente come um álbum, fura e ouve tudo. Uhum. E aprende tudo. E a gente era assim, viciado em aprender. Eu falei, vou começar logo pelas 2 últimas, logo que vai dar pra mim. Tinha disco que a gente começava pelo final e vinha voltando. Então, essa coisa da gente conhecer a obra de grandes compositores foi através disso, né? Então, a gente
O Magno tinha um disco, eu lembro dos dois discos. Um era Zeca Pagodinho, é? Aquele azulzinho. E a outra dele. Não, isso aí depois. Eu tinha... Em casa. Em casa? Não, é, não, não tinha Zeca ainda, não. É, tinha... eu lembro que o primeiro do Zeca que chegou foi vinilzão mesmo. Então foi o Patota de Cosme. Que eu vi hoje também, muito bom. É da hora. É, exato. Aí. Então a gente tinha pouco. A gente tinha, sei lá, uns três discos. O Magno ganhou de presente aquele Fundo de Quintal ao vivo. É. Uhum. Então eram os discos que a gente ficava ouvindo. Ouvindo. Só que a gente tem uma curiosidade interessante. E tinha os discos da, nossa, né, madrasta. Que ela tinha umas Alcione, tinha uns Bezerra da Silva. Tinha também. Uhum. Na casa da minha tia, lá na outra tia, na Rosa, ela ouvia, adorava Bezerra, tinha disco do Bezerra doidado, então a gente aprendia tudo isso aí. Tinha um disco do Altemar Dutra, que tinha. Falei, vamos ouvir, vai. E, então, é o que tinha, a gente ia ouvindo tudo. Uhum. Viu Parada Dura, a gente ia ouvindo tudo. É. Só que a gente deu a sorte de ter esses álbuns ali, que eram poucos, mas eram coisas muito musicais, né? Uhum. Então, eu até achei uma vez um disco do Jacó do Bandolim, fiquei encantado com Lamentos na versão dele, achava que a música era dele, era do Pixinguinha e tal. Nossa, sensacional. Então, essa parada da gente visitar o disco mesmo, né? Porque era encarte na mão, aquele quadradão. Hoje, a maioria dos jovens não tem nem ideia do que eu tô falando. Encartezão grandão na mão, a capa do disco aqui, encartezinho aqui, ó. Todas as letras pequenininhas e tinha... Ficha técnica. O nome do autor e a ficha técnica. Quem era o arranjador, quem era o cara que tava fazendo, quem era o músico do cavaco, do surdo e tal. Tinha mais glamour, né? E os discos tinham a mesma ordem. Começava com a harmonia, depois começava com a percussão. A gente adorava isso. Só que aí, o que a gente identificou? Que eram os mesmos músicos em quase todos os discos. Uhum. Que eram os mesmos compositores em quase todos os discos. A panela. A panelona lá. Uhum. Os grandes compositores. E aí, pô, um dia, eu andando com o Magno, a gente achou lá um disco lá, Jorge Aragão. Caraca, o disco daquele cara que fez aquela música aqui. Tá... Então, os discos da Beth foi o tutorial nosso, assim, sabe? O disco que a gente... O disco que fez a gente conhecer, né, o Sargento, os Carlos da Vila... Uhum. Monarco e tal. Aí a gente ia... Aí, pô, esse cara só tem samba bom, né? Vamos ver se tem um disco dele? Aí tinha um disco do Nelson Sargento. Um disco do, sei lá, do Geraldo Pereira. Aí a gente achava esses discos e ia pra casa. Ficava ouvindo e aprendia... Só foi aprofundando. A obra. E como que foi de vocês ouvirem a Beth e depois o encontro? O primeiro dia que vocês viram ela pessoalmente, como então, foi? Então, por incrível que pareça, a gente tinha marcado um encontro pra formar o quinteto. Uhum. Que foi o dia que a gente quebrou o pau aí, que juntou o Charles. Na mão, o Charles, o Charles comigo, que a gente era tudo. Não era que a gente era inimigo, né? Tipo, esse cara meteu uma mala em mim, não vou montar grupo com ele, não. Aí já. O que que é? Aí. Negócio todo. Uhum. No fim vira tudo amigo, aí todo mundo virou irmão, tudo certo. Mas nesse dia, por incrível que pareça, foi o dia 1 de maio. 1 de maio de 96. Teve um show da Beth Carvalho do Cindy PD. Lá em Itaquera, lá no Parque do Carmo. Sim. E nós fomos nesse show, porque Beth Carvalho, de graça, a gente era vidrado nela. Vamos ver o show dela. Aí fomos lá. Aí estamos lá na plateia, né, Maurício? Lotado de gente, um mar de gente para ver o show da Beth, cara. Aí alguém da plateia, quem quer cantar um samba aqui? Vamos concorrer a um videogame. Aí um monte de gente. Vem você. Ele nem queria ir. Eu falei, mano, vai pro samba, você vai pro samba. O cara, ele me apontou. Você. Mas gente demais, velho. Você aí, escolhi vem aqui. No meio da... Aí eu olhei assim. Eu falei, é você mesmo. Vai. Eu não. É você. O cara comigo falou, você aí mesmo. Eu falei, pô. Do nada. O cara do não nada. Aí eu é você, a hora ele falou, pô, mas eu... Eu queria, velho. E ele ficou meio... Eu falei, mano, é agora. Vai. Aí eu fui. Já subi lá no palco, tinha uma meia dúzia de gente. Uhum. Os caras passando som. Canta você. Aí o cara não, cantou. A sorte dele é que quem tava passando som era Márcio Huck. Era a banda da Gordinho. Band. Gordinho. Os Paulinho da Aba, som, Beloba. Só. Valtinho. Só os caras que a gente tinha um sonho. Nossa, de conhecer. A gente tinha um sonho. Neco no violão. Carlinhos Sete Cordas. Cara. Os caras que a gente tinha sonho de conhecer. Eu subi no palco, fiquei azul. De preto eu fiquei azul. Aí, canta você. Aí, cantou miado. Canta você. Aí, canta você. Aí,
Não foi maior. Pediu até tom! Aí e era o seguinte, quem cantasse melhor ganhava um videogame, tá ligado? Aí eu cantei. Lembra qual era o videogame? Eu não lembro a marca, cara. Era um Mega Drive. É, né? Tipo, não. Nessa pegada, Mega Drive. Antes, é. Acho. É, era antes um pouquinho. Era, não era o Mega Drive. Era o Master System. Não, também não era o Master System. Agora a gente vai ter que fazer uma busca. Era uma coisa, aí eu mandei o Camarão que Dorme. Não pense que meu coração é de papel. Os caras já passaram o som. Aí o técnico já tava levantando. O povo caiu dentro. Uhum. Aí daqui a pouco, quem ganhou? Esse? Esse? Esse aqui? Esse aqui? Caralho. Já começou a premiar. Vai assistir, né? O show da Beth Carvalho daqui do palco, uma coisa assim, né? Eu fiquei lá. Eu voltei. Eu voltei com um videogame desse tamanho. Aí já virou pro... Uma caixa. Catou o microfone e falou... Aí, Maurílio, esse videogame aqui é nosso, hein? Mano, só faltou essa. É meu. E aí, depois disso... Aí acabou o show, a gente foi, entrou, né, Maurílio? Entrou pra pegar o autor? Não, ficamos lá fora. Aí veio o Luiz Carlos da Vila, né? Isso, porque a gente também tinha essa parada. Quando era show da Beth, ia todo mundo embora e a gente ficava até conseguir entrar no camarim. Então aí a gente ficou lá, o show, o povo indo embora, uhum. E a gente ficou naqueles gradilzinhos, então, tá, era meio distante, assim. Porra, quem vem do lado de cá? O Magno. Mano, os caras da vila ali, puta que pariu, os caras da vila. O cara que fez o show tem que continuar. Uhum. Lá, a música é dele, né? Uhum. Sucesso no Brasil inteiro e tal. Aí o Magno, mano, olha os caras da vida e tal. A gente não sabia se pedia foto pra ele ou se pedia pra ele ajudar a gente a entrar. A gente não tinha foto. Mano, tinha máquina, não tinha nada. Não tinha nada. Aí nem um papelzinho pra pedir autógrafo. Aí o Magno pegou e falou: Ô da vila, faz um favor, você não pode pedir um autógrafo pra Beth? Olha, mal sabia a gente que era os caras da vila, assim, tipo, né? Sabia que era ele, mas a gente não tinha noção de tanta coisa que ele era. Como ele tava lá, né? Não sabia o que ele era, tudo aquilo. A gente sabia que ele era um... Que era o cara, mas assim... Mas não sabia que ele era o cara. Mas eu acho que a gente tava tão vidrado na Beth. Na Beth, que o da Vila ficou... Ficou pequenininho. Ficou ali, médio. Aí o da Vila, tipo, quase faleceu o da Vila, né? Tipo, o da Vila, tipo assim... Aí pediu um autógrafo pra Beth. Ô, Davi, você não consegue pegar um... Ah, claro. Eu sou super gentil, assim. Uhum. Nunca me esqueço disso. E já saiu. Aí, ele, longe, assim... Não, aí ele falou... já saiu. Eu falei, ixi, nem vai rolar esse autógrafo. Pode esquecer, mano. Aí, quando ele tava lá na frente, ele virou assim, ó. Qual que é o nome mesmo? Aí eu falei, Magno! Ah, tá bom. E foi. Aí você fez isso. Não vai rolar. Não vai voltar, mano. Mano, desacreditamos grandão. Tamo lá esperando. Daqui a pouco vem ele lá de longe, andando. Com um papelzinho na mão. Tia. Com um papel na mão. Tá bom aí pra vocês? Aí eu li o nome certinho. Não acredito. Porque podia ser Mário, podia ser Marcos, tá ligado? De longe. Tava lá o Magno, o carinho de Beth Carvalho. Caraca. E a assinatura dela, né? A gente sabia que era aquela letra que é inconfundível. Sim. Então. Mano, esse dia foi, tipo, pra gente, assim, o Grammy. Ganhamos o Grammy. Anos depois, a gente virou parceiro dos caras da Vila. Sim. Aí, quando... Aí, a gente tava já aí, nesse lugar, Boca da Noite, a Cidinha Zanon, também, que é uma amiga da gente, super amiga, já conhecia a gente, já sabia do nosso trabalho. Uhum. E quando a Beth veio fazer um show em São Paulo, ela falou, Beth, eu vou te levar num lugar que você vai conhecer uns moleques. Embaçada do samba. A Beth, vambora. Só que nesse dia o Magno não tava. Só eu e os três irmãos. A gente tava lá fazendo samba. Uhum. Pô, de repente, quem chega na casa? Beth Carvalho. Aí todo mundo já... A casa pequena, do tamanho desse espaço aqui. Aí todo mundo já se encantou. Beth Carvalho tá na área. E naquele tempo já não tinha telefone. Já dá uma tremida. Não tinha... A gente... Já tinha celular, já, Magno? Tinha bip. Mano. Ele mandou um monte de bip. Mandei 300 mil bip. E o bip naquele tempo, você sabe o que é o bip, Rafa? Sim. Mano, obrigado. Irmão, perguntamos que você é novo pra caramba, tá ligado? Tá certo. Mas o bip do nosso tempo era o seguinte, eu tinha que ligar num lugar, na central, pra falar com uma pessoa, pra mandar mensagem pra ele. Então ela falava assim, fala. Sei. Aí eu, Magno, vem correndo pra cá agora, que a Beth Carvalho tá aqui. Mina, até de pegar vem correndo pra cá agora que a Beth Carvalho tá aqui. É isso, é isso. Aí ela confirmava e ia pra ele.
Daqui a pouco o bagulho... Aí vibrava lá no negócio dele e ele recebia a mensagem. Leia aquela, puta, mano. Olha como era, mano. E aí eu mandei umas, consegui ainda mandar umas quatro, porque... E como que eu ia responder ele? E como eu tinha que ir, sair de casa e no orelhão... Não dá, velho. Eu falei, não vou. Eu nem lembro como que eu consegui mandar a mensagem. Aí eu levantei, tomei banho, aí acabou o sono. 4 da manhã, acabou o sono. E eu pensando... Puta, será que eu perdi a oportunidade da vida, né? Aí ele tava pensando, vou ou não vou? Porque eu acho que já não dá. Aí teve uma... aí eu recebi uma. Dá tempo ainda? Eu falei, dá tempo, mano. Vem pra cá. Que aí eu já tinha levantado, já tava no... Já parei no orelhão. Era o orelhão. Eu enfiava o cartão. Ficha. É, antes do cartão. Ficha. Pegou a ficha? Não. Você continua falando aqui. Ficha. Só de filme, né? É, eu botava depois ficha lá. Cartão, que, aqui, ó. Ficha. Ó, 2, 4, 7, 9, 12. Dá tempo ainda? Oi. Daqui a pouco chega o bip. Mas como que você mandava o bip? Mano, você... eu sei lá como é que eu conseguia. Eu não sei. Acho que tinha um telefone lá dentro do céu. E aí, cara, era isso. Aí eu fui. Eu cheguei no Boca. Era 15 para as 10 da manhã. Aí chegou lá, tava ele lá com todo mundo, Bete Carvalho lá ainda, todo mundo lá. Rolando o samba ainda? Não, já tinha parado o samba, mas batendo papo. Mas a gente ficou batendo um papo, porque a noite foi incrível, né? Com 10 mil caras lá, parecia que chegou todo mundo, todos os compositores. Uhum. E a gente não conseguia cantar nenhuma vez. Aí a hora que deu uma parada, eu, lá menor pra mim, cantei um samba, com licença, está na minha hora de chorar. Aí ela olhou pra mim assim, meu Deus, como assim? Cantando o samba do meu segundo disco? Ué? Primeiro de samba. Primeiro disco de samba. De onde saiu esses meninos? Tipo assim, aí ela se ligou, aí ela viu a gente. Aí a Cidinha já falou, aí agora é a hora. Aí começamos, aí foi. Cancioneiro praticamente inteiro, de todos os discos, assim. Vim passando de disco por ano, assim. Ela enlouqueceu, cara. Ela enlouqueceu com a gente. Tipo, esses moleques novinhos aqui conhecem minha obra inteira. Foi aonde tudo começou. Aí a nossa relação com a Beth. E aí vocês se viram, como foi assim? Ah, anota meu telefone aí. Pega meu bip. Foi aonde o Magno chegou e ela falou assim, vocês têm o grupo? Ela já estava encantada de saber que a gente conhecia a obra. Uh-huh. Confirmou, né, o que a Cidinha tinha falado. Então. Sim. Aí ela falou, vocês têm grupo? Já tem grupo? Não, a gente é um grupo, então, mas tem nome? Não, não tem nome. Vai ser Quinteto Café com Leite. Pegou a agenda dele. Não, anotou. Sugestão para o nome do grupo. Quinteto Café com Leite, assinado Bete Carvalho. Madrinha Bete Carvalho. Eu assino embaixo. Colocou assim. Data. Madrinha Bete Carvalho. Aí eu sumi, perdi essa agenda. 1990, 2000. Não, foi... 2000. Foi, não. Foi 96, dia 20 de agosto. 20 de agosto de 96. Pá! E depois disso ela sumiu da nossa vida, não apareceu mais. Voltou pro Rio, aí, o Rio ficou. Aí ficou café com leite, aqui, café com leite ali, a gente com os meninos, então vambora. E nessa de café com leite a gente acompanhou, veio acompanhando o Noca da Portela, desse Carvalho, aí o Ivo Lancelotti, Moacir Luiz, Luiz Carlos da Vila, Ney Lopes, Wilson Moreira e Walter Alfaiate. Esses são caras assim, os tops do samba. Os maiores nomes do samba, Monarco, Mauro Diniz, né? E veio acompanhando toda essa galera. O Jair Rodrigues foi nesse período também, não? Foi depois. Foi um pouquinho depois. Porque a gente fez o Bem Brasil com o Jair, né? Uhum. Então, assim, quando... Aí... Como que era a relação? Ah, tem um músico grande, famoso, preciso de uma banda, preciso de um grupo. Como que era o contato com vocês? Então, aí é que tá. O interessante é que São Paulo teve uma relação muito grande com o Brasil. O Rio de Janeiro, né? Teve uma relação muito grande com o Brasil, né? Nos anos 70 e anos 80, com o advento do Fundo de Quintal. Só que teve... Assim, tivemos muitos artistas, autores, que vinham para São Paulo nos anos 70 e que pararam de vir por conta de custo. Custo para trazer a banda toda, né? Hospedagem, transporte. Porque o cara chegava aqui e a galera não conhecia aquele repertório. Uhum. Tava todo mundo vidrado no som do Fundo de Quintal e do Novo Pagode. Uhum. Então, quando a gente começou a acompanhar, por exemplo, Noca da Portela... O cara fala, caramba, cheguei lá, tem uns meninos que tocam bem lá, todo o repertório da gente.
E aí o Carmo Lima, que é um produtor que meio que pegou a gente ali no comecinho, né? Meio que deu a mão também, a gente muito novo também, né? E veio também dando um apoio, né? E vendendo alguns shows no Sesc, algumas coisas assim. Foi logo na sequência, né? Mas naquele comecinho ele começou a trazer um Ney Lopes, Wilson Moreira, Walter Alfaiate, essa galera. E aí a gente acompanhava esses caras, que eram grandes, gigantes da música, mas que não vinham por conta de... Só em ocasiões muito especiais mesmo, que vinha e conseguia trazer um violonista e pegava a rapaziada daqui, monta, mas aí fazia bem bolado. Aí o quinteto foi a luva, malandro, porque conseguia trazer essa galera, né, e baixava o custo. Né? E dava, não perdia o DNA dos caras, né? Exatamente, porque cada artista tem um jeito peculiar, né? Você tocar com o Noca da Portela é diferente de você tocar com o Zé Luiz do Império, que é diferente de você tocar com o Ney Lopes, com o Wilson Moreira. Que aí vocês viraram banda, né? Diferente do grupo que vai tocar só as nossas músicas ali e tudo mais. Você tinha que ter um conhecimento musical bem mais amplo para poder acompanhar esses caras. E além do nosso trabalho também, porque antes de começar o show desses caras, a gente cantava. Vocês abriam? Abria cantando as nossas músicas inéditas e tal. Aí já pintou um convite de uma gravadora, que foi a CPC Umes. Que o Ney Lopes, que foi padrinho. Foi padrinho. Que o Ney foi o primeiro artista de verdade que a gente acompanhou, foi o Ney Lopes. Isso no Boca da Noite, né? Foi no Boca da Noite o Ney. Foi no Boca da Noite, gostou muito. Aí o primeiro a vir mesmo, fazer mesmo, foi o Noca da Portela. Primeirão. Isso, do Village, né? Primeirão, que a gente primeirão, acompanhou, fez o Metrópolis. Tá certo. Depois veio o Ney Lopes. Aí veio o Wilson, veio o Walter Alfaiate e depois acho que veio o Wilson Moreira na sequência, que foi no Village Café também, que foi o um show de homenagem à Candeia. Que deu muito certo, aí a gente foi fazer o Luiz Carlos da Vila pela primeira vez no Prata da Casa. Né? Exatamente. Então foi rolando dessa forma. Então essa coisa do contato ficou meio que na mão do Carmo, porque a galera ligava pro Carmo. E o Carmo também ele foi malandro. Ele falou, mano, com esses caras eu consigo trazer... Aí trouxe o Moacir Luz, trouxe o Casquinha, trouxe o Tio Hélio, A gente indicava... O negócio fica mais lucrativo, porque eu só preciso trazer o artista, já tenho a banda aqui... Eu me lembro que o Casca uma vez falou, mano, traz o Tio Hélio, pô. Quem conhece o Tio Hélio? Mas o Tio Hélio é tão importante da Serrinha, sabe? Aqueles caras daqueles sambas antológicos. Eu cantei só pra distrair, e aô, cadê a samba? Os caras é 1950. São do Aniceto do Império, daquele tempo, sabe? Então a gente indicava alguns nomes, né? O próprio parceiro do Guilherme de... O Guilherme de Brito, que é parceiro do Nelson Cavaquinho. Isso aqui, o Tio Hélio mesmo, quando veio fazer com a gente, ele já tinha 92 anos. Já era bem velhinho, bem coroinho. Não sei exatamente a idade, não sei se ele já tinha... Ele já tava com uns 80, mas, assim, 90 já. Já cadeira de roda mesmo, não enxergava. Sabe, mas assim, ele é primo da Dona Ivone Lara, né? O valor simbólico daquele homem, sabe? É muito importante, né? O seu Nelson Sargento tava inteiraço, assim... Naquele tempo, sabe? E nessa época eu vi vocês falarem que vocês vinham na contramão do samba, né? Do pagode, da maioria da galera que estavam fazendo naquela época, que já era um pagode mais melódico ali. Você vai pegar Soweto, Negritude, Catinguele. A gente caiu em várias armadilhas, assim, dessa coisa de nomenclaturas e também de estilos. E também na armadilha do negócio, né? Que a ideia é que tinha gente que estava no negócio da música, então a gente ainda estava no processo mais amador, né? Então a gente foi se profissionalizar mais, mesmo com a Beth Carvalho, mesmo assim, pra gente ainda estava tudo muito confuso, né? Porque éramos músicos de uma cantora interplanetária, assim. A gente estava ali ainda degustando, entendeu? E assim, meio que... mais sentindo a emoção de extasiado, estar ali, né? do que pensando mesmo na grana, no dinheiro business, e tal. Né? Então, quando a gente foi entender o processo mercadológico, que aí tudo ficou claro pra gente, né? Ficou pior. Então, essa parada de contramão, pra gente foi meio que uma armadilha, porque quando a gente foi entender o que era contramão mesmo, aí tava relacionado ao negócio da música, que aí a gente foi ver que era uma outra atmosfera, então. Né? Mas dentro do nosso entendimento como músico,
a gente estava ainda vivendo todo o processo. Que era aquele pensamento, nós somos samba de raiz, né? Somos... Eu acho, então, eu vejo isso aí como... Você foi ver que era isso depois. Então, eu percebi isso aí, muitos anos depois, assim, como, sabe, um preconceito musical, acho que talvez um preconceito, um racismo estrutural... Uhum. Sabe, relacionado à música, assim, que a gente fazia. Porque o tempo todo existe um mecanismo que quer separar a gente, sabe? Uhum. Tanto o samba como do pagode. E a gente novo, a gente vai nessa, né? Tipo, ah, o samba é melhor que o pagode é melhor... Só que, meu, na hora que você junta tudo num pacote só, eu prefiro ter o samba e o pagode e a molecada nova fazendo o pagode do que a molecada nova metendo o revólver, entendeu? Certeza. Porque o pagode, o samba, salvou muita gente. Sim. E isso a gente entendeu muito cedo. Mas como a gente era muito fincado no amor por essa coisa dos mais antigos, né, a gente foi muito mal compreendido também, entendeu? Então, o que que acontece? Depois de uns 8 anos pra cá, mesmo depois que o quinteto acabou, a gente percebe que toda essa rapaziada do pagode que a gente achava que iria virar as costas pra gente por conta... da gente ser a contramão, né, de um movimento na época, não, a rapaziada veio, estendeu as mãos e todo mundo se abraçou e a gente percebeu que, pô, a gente é amado, a gente é querido. Foi aí que a gente entendeu que tudo era uma armadilha quando você vai falar de sistema e quando você fala de cultura, né? Então, você tem a cultura, que está aí, todo mundo vai, você toca um tantã, eu toco um cavaco, ele toca um pandeiro, isso faz parte de nós. Mas quando vem para o sistema mercadológico, aí entra aquela parada. O samba de São Paulo. Samba do Rio. O samba do Rio. É. Separa. O pagode. Separa. E até hoje tem essa bobeira. O samba de raiz. E aí você... Aí é onde a gente começou a mais ou menos ficar escravo de uma ideia que nem era nossa. Porque eu lembro que eu cantava domingo... Mas eu não tava pensando se ele era um pagode ou se ele não era. Ele só era uma música que me... Eu lembro que ela não me agradava. É. Então vocês não acreditam que existe uma diferença entre pagode, samba? A gente entende a diferença existe. De bom e ruim, né? Isso a gente entende, mas assim... E essa coisa da instrumentação, dos novos arranjos, eu acho que tem muito isso também, o arranjo que é aplicado, o tipo de composição é diferente. Como que a gente pode fazer para identificar? Nesse caso. Não, cara, a identificação tá no seguinte, a mistura, tem misturas que foram feitas, e até a forma de gravar, isso mudou algumas coisas no lance da música genuína, no samba puro. Quando a gente fala samba puro, o que que era? Um cavaco, um tantã, ou às vezes um surdo, um tamborim, tinha uma forma de tocar, tinha uma forma de acompanhar aquela determinada canção. Com o passar do tempo, alguém falou, meu, vamos fazer umas misturas, porque isso aí tá muito antigo, sei lá, algum produtor teve a ideia de misturar. Então você pega o pagode e você vê uma grande influência do R&B, porque os cantores usam, eles usam habilidades musicais, por exemplo, células musicais, coisas que não tem a ver com aquela linguagem. Então, por exemplo, você pega e vai cantar um samba com melisma. Então, são técnicas vocais que não são do samba tradicional. Mas que, até porque a galera não conhecia. Mas tanto. Quando misturou, deu certo. Deu entendeu? Certo. Acordes dissonantes. São tudo coisas que foram chegando no samba, que foi dando certo na mão de grandes músicos. Mas, assim, ele trouxe só novas linguagens. Sim. Então, para alguns puristas, um teclado, isso é... teclado, contrabaixo, tudo coisa que enriqueceu. Então, mas se você voltar... nos anos 70, né, você vai ver muito som de teclado, de piano, de orquestra, naqueles discos de João Nogueira, de Alcione, Emílio Santiago, uns arranjos arrojados. Na verdade, tudo sempre foi uma cópia. Se você pegar as gravações dos anos 50, anos 30, você vai ver que é aquele musical das Big Bands norte-americanas. Então, o que aconteceu com o pagode dos anos 90 já tinha acontecido lá com o Cartola, com o próprio Ataúfo Alves. Se você ouvir o disco do Ataúfo Alves, é quase você ouvir Nat King Cole. Entendeu? E tem relatos daquele tempo, recortes de assim, jornais, assim, que eu acho que a gente até acha na internet, já criticando o samba dos anos 30. Porque achava que a Carmen Miranda tinha se vendido
pra Hollywood. Uhum. Então, ah, isso aí não é samba puro. Então, tem essa coisa já de 1920 pra cá. Porque quando o samba começa no Brasil, né, que é o primeiro samba em 1917, né, pelo telefone, aquela coisa toda, passa um pouquinho de tempo, o samba já está explodido em Los Angeles. Já tem o Zé Carioca, já tem... Verdade. Então já virou uma coisa internacional. Uhum. Agora, vocês, qual a revolução que vocês consideram que o Fundo de Quintal fez pro samba ali, né? A questão da instrumentação. É o que a gente estava falando agora. É. Porque essa foi uma grande mudança. Então, o Maurinho estava falando agora. Não se tinha banjo. É, o Maurinho estava falando aqui do surdo, de um tamborim, um pandeiro, né? E um cavaquinho. Aí chega o Fundo de Quintal com um repique de mão, né, que tira a baqueta, né, de um lado só, forma o repique de mão, aí vem o sereno com o tantã, que é um instrumento timba que nosso pai já tocava nos anos 60. Uma, né, timba mais grave. E, né, aí ele pega esse tantã, que é uma timba, e é uma mão só, batendo com as duas mãos em vez de vassourinha. Né, que era uma coisa mais... E já tinham também outras banjo, simbologias lá do passado também, que era parecida com uma timba, mas é o sereno, o cara que criou aquilo ali, né? E aí o Almir Neto chega com essa coisa do banjo, né? Uhum. Dizem que é um presente do Mussum, né? É, que ele foi para os Estados Unidos com originais do samba e ele viu um banjo. Uhum. Ele falou, pô, esse negócio é legal, vou levar para o Brasil. Levou e entregou para o Almir. Assim. Dizem que é presente para o Almir Neto. Aí ele falou assim, ó, se você colocar um braço de cavaco, vai ficar cavaco. Bom. O Almir Neto não pensou duas vezes, foi lá, já colocou um braço de cavaco. E tocou, deu aquele sonzão. Aí na roda de samba? Isso, na roda de samba que foi revolucionário. Que não tinha microfone, a harmonia começou a aparecer, a pintar. Falar, então isso aí foi uma revolução total no mundo do samba, entendeu? Aí a Beth Malandra viu aquilo e falou, o quê? Vamos levar esses caras. A gente tá falando isso porque, assim, não é porque a gente leu e tal. A gente conviveu. Tocou com 10 anos com a Beth. Sim. Conviveu com o Almir no dia a dia, várias vezes, então... Eles contando essas histórias pra gente. A Beth falou que quando ouviu aquele som, primeira vez no Cacique de Ambos, ela falou, caramba, que é isso? Vou levar esses caras, eu vou gravar esses caras. E aí foi o Pé no Chão, um disco que ela comemorou antes de falecer, 40 anos de Pé no Chão, que ela traz o Fundo de Quintal pela primeira vez pra gravar no disco dela. Da hora. E traz essa sonoridade, que é uma nova sonoridade. O que que acontece? O Fundo de Quintal aparece... A gente aqui, que é a nova geração, se encanta e começa a formar os grupos de pagode. Os grupos começam a surgir no Brasil inteiro. Sim, cara. Começa a pipocar, né? Pipocar. Pode crer. E o nosso grupo não é diferente. O quinteto é, sim, o Luiz Carlos da Vila que falava, né? Que o quinteto é uma transa bem dada entre Beth Carvalho e Fundo de Quintal. E qual que era a sensação na época de ter a mesma madrinha que o Fundo de Quintal? Fico imaginando, assim, porque os grupos da época falam, puta, mano, os caras lá têm a Beth como madrinha. Eu acho que eu posso dizer pra você, assim, o Magno fala uma coisa bem legal, que a gente não existiu, né? A gente foi um sonho, né? Uhum. Então, assim, tudo, a sensação que a gente ainda tem, né? É uma coisa de um sonho grande, assim, um sonho realizado, assim, você está diante das pessoas que você sempre sonhou estar perto, por exemplo, né? Musicalmente falando. Isso acho que completou, assim, acho que quando a gente conheceu a Beth, já rolou a sensação de posso morrer amanhã, né? E depois de trabalhar e receber as ligações, frequentar a casa dela, gravar nas coisas, nos discos dela e tal, ficar amigo da Beth, né? Porque a gente sente que a nossa amizade deu uma mudada né? Muitas coisas que ela não acreditava mais, voltou a acreditar. Muitas coisas de depressão, de tristeza, coisas que as fraquezas que os artistas normalmente têm. Pô, a gente conseguiu trazer a Beth de volta em muitos momentos, assim. Então a gente chegou num estágio da vida da pessoa muito grande, assim, sabe? Eu fico imaginando como que foi a perda dela para vocês, assim, que tiveram toda essa vivência. Perdemos uma mãe, assim, praticamente. É, mãe, porque... é o mesmo sentimento de você perder a mãe, né? A gente já perdeu nossa mãe, então a gente sabe o que é perder a mãe. Perder a Beth foi,
praticamente o mesmo sentimento. Sabe quando você sente um vazio? Porque assim, mesmo ela estando adoentada, uhum, na cama, sem poder se locomover e tal, né? A gente não falava com ela todos os dias, porque a gente também não conseguia. A gente chegou a ligar para a Beth várias vezes, mas infelizmente não se sabe. Os telefones às vezes não estão perto, não, uhum, pode atender. Então a gente não conseguia falar com ela. De vez em quando a gente trocava algumas mensagens. Oi, madrinha, tudo bem? A gente ama a senhora e tal. Aquela coisa toda. Mas a gente sentia que tinha algo pairando no samba, sabe? Assim, uhum, algo que a gente vai lá e segura. A força maior. Cara, quando ela faleceu, ficou um buraco, cara. Que você fala, mano, e agora? Sabe? E a mesma coisa com o Almir Neto, sabe? E que a gente sente que precisa daquele alicerce e não tem, sabe? Uhum. Eu fico aqui pensando, né? Os grandes nomes assim, do mainstream do samba. A Beth Carvalho, o Almir, Reinaldo e alguns outros. Ou a galera tá bem velha ou falecendo, né? O tempo tá, uhum, tá levando. Sim. Como vocês, vocês acreditam numa morte do samba de antigamente? Como que é essa evolução musical para que a chama não se mantenha acesa? Assim? Como... Olha, eu acho que eu poderia ser político nessa hora, uhum, e falar, assim, falar positivamente, né? Porque tá todo mundo aí, né? Tem muita gente boa, né? Sim. Tem muita gente boa da nova geração fazendo música de verdade, a gente sabe, que estão aí, né? É uma realidade. Sim. O samba hoje, que tá aí, essa novidade que tem, é uma realidade, né? Convenhamos. Mas só o tempo vai dizer. Mas, assim, é uma morte anunciada, né? Assim, com relação aos grandes baluartes do samba mesmo. Quando a gente fala o samba, né, meu? A gente fala de Zeca Pagodinho pra trás, esse, uhum, tipo de linhagem. Sim. E aí é onde a gente não é compreendido. Porque o cara que tá novo, ele fala, fica dando moral pros velhos e os novos e pá. Não, tem os novos. Só que é diferente, né? É aquilo que você fala, como é que eu faço pra identificar? É. Né? Aquela brincadeira que a gente viu no Jô Soares, que o Zeca fala, tem que saber, né? Mas e o partido? Tem que saber. E o samba? Samba é diferente de partido. Mas é tudo diferente, tudo é igual. Sim. Mas é uma morte anunciada. Se a gente... assim, não é nem tomar cuidado. É a natureza das coisas, entendeu? Uhum. Esse tipo de sambista, ele tá para nascer, entendeu? Existe, só que é anunciado porque o sistema mercadológico não dá valor para isso, entendeu? Uhum. Pessoas pensam muito número, é muito tudo, muito... quantos seguidores você tem? Ah, mas não tem? Não, então tira fora. Bota aquele ali que tem mais. Aí, sim, só convida quem é. O cara só convida quem tá. Tem muita gente que tá que não é. Uhum. Como diz o nosso compadre Emicida, né? Então, é uma morte anunciada. Então tem que prestar atenção, porque não tá na mão do sambista. Porque um sambista não é contra o outro. Uhum. Mas se você não me convida, como é que eu vou falar isso? Sim. Né? Eu não estou falando contra o outro sambista, eu estou falando, né, relacionado ao mercado que não apoia esse tipo de sambista. Então a gente vai... É uma morte anunciada. Não apoia porque é automático. Quando você fala sambista, por isso que eu acho que tem um entendimento da indústria fonográfica, do mercado da música, que é diferente do cultural. Uhum. A gente separa para você conseguir se nortear, que é assim... Você pega um sambista, e a poesia desse cara vai falar do dia a dia dele. Quando você fala da poesia, quando você fala do seu dia a dia, você automaticamente já está politizando a poesia. Você já tá deixando a política à frente da situação. Porque um samba de sambista, ele vai estar sempre falando dessas coisas. Você sabe o que é caviar? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. Sim. Entendeu? É tipo... Se algum candidato atrevido for fazer promessa, vai tomar um pau. Você com revólver na mão é um bicho feroz. Sim. Sem ele, anda rebolando até muda de voz. É uma certa malandragem. Ou seja, né? Você vai falar de coisas que tá dentro do seu cotidiano, que é automático. Vai fazer você ficar mais esperto, vai fazer você ficar mais antenado. Uhum. E automaticamente isso, eu acho que isso acaba... Se isso vira um cultural de fato...
né? Porque não é que ele é um bom xibom bombom que todo mundo ouve, vê que a música é extremamente política, mas aí eles colocam uma capa ali. Sim. E aquela capa dá uma puta de uma engambelada na informação. Fato, só que ser sambista, porque não tem um outro atrativo no sambista a não ser a malandragem do cara, uhum. A sacada, a linhagem dele, dele ter, ter a mente rápida para mandar uhum. versos de improviso. E sem contar o lado poético também, porque você pega o poético, você pega vai cair. Você pega o Cartola, inacreditável de bonito, da obra, né? Exato. Você pega o Paulinho da Viola, você pega o Alto Medeiros, você pega. E você pega uns jovens que estão aí da nossa geração, pega o Xande de Pilares, é um sambista, sabe? Você pega o Arlindinho, você pega o Diogo Nogueira, são sambistas, né? Assim, uhum. Que vem na linhagem da família. Sim. Porque o samba ele tem isso, uma ancestralidade, né? Pega a Maria Rita, é sambista, sabe? Que tá no samba, não tá porque... Ah, entrei no samba, não. Sim, não tá de onda. Não tá de onda, e aí algumas pessoas tentam confundir... Algumas pessoas tentam confundir a coisa da... Pô, mas sambista não se veste assim. Ah, mas sambista não usa chapéu. Aí o pessoal vai jogando, vai atirando pra tudo quanto é lado. E aí é onde a gente não pode cair na armadilha de que o lance do samba é que o samba tem... um compromisso com o cultural do seu povo, sabe? Sim. O samba tem um compromisso com a realidade, com o que você vive. Uhum. Então, o sambista de verdade, ele não vai fazer um samba para simplesmente estourar no mercado, não. Ele tá contando uma história. Aquilo para ele é muito... tem uma relevância muito, muito grande. Ele tá falando da família, ele tá falando do bar que ele frequenta, ele tá falando dos amigos, ele tá falando da comida que ele come, ele tá falando do morro. Ou seja, ele está exaltando uma coisa que um monte de gente não quer nem saber. Favela? Como assim, favela? Entendeu? Só que não é isso. O que ele está relatando a vida, o lado bom que ele tem naquele lugar, a liberdade. Uhum. Liberdade de estar entre pessoas que não vão olhar para o sapato dele e falar, credo, sai daqui, você é só pobre. Que, então, só que na atual conjuntura, né, a rapaziada, esse termo mercadológico, né, eles olham para o rap quando o rap fala da política. Do rap mete o pau no... Que é a textura, né? Sim. Do gênero, né? O estereótipo. Não, eu não considero como estereótipo, não. Eu acho que é a textura mesmo do movimento. Eu acho que se tudo tivesse bem, o hip hop ia falar de outras coisas. Uhum. Né? E a tendência é as coisas ficarem bem, é o que a gente quer, né? Só que o governo não deixa. Então, sim. Assim, então os caras sentam a caneta. Entendeu? Senta a madeira na caneta. E é o que o samba sempre fez. Só que o que acontece com o samba? O samba, quando ele espeta na ferida, malandro, vai muito longe. Vai muito longe. E aí é onde o sambista ele é cortado muitas vezes. Porque você pega a obra do Fundo de Quintal mesmo, que é um grupo de pagode. Mano, o Fundo de Quintal fala coisas que são inacreditáveis. Você pega a obra da Beth, fala coisas inacreditáveis. O próprio Zeca Pagodinho... Quando ele fala do caviar, quando ele fala do... Benza Deus, a comadre Mary Lou, que já fez muita faxina pra gente granfina lá na zona. É político, é social. Uhum. Tem um contexto, tem uma textura ali que é importante ser falada. Porque viva a mulher brasileira, né? Porque né, tá, é independente, é cria da sua própria, das suas próprias vontades. Então, ele tá falando aquilo ali de uma outra forma, mas tá falando. Entendeu? Então, assim... Por isso que tem essa identificação ideológica, entendeu? A gente chegou no Sul agora recentemente, Maurílio até comentou, falou, caramba, né, mano, as bandas de rock aqui é embaçada, né, mano? E tem umas bandas de rock lá, Cachorro Grande, né, lotado o bagulho, muito os caras dando um papo reto. Uhum. Aí você fala, mano, e o bagulho lotado, e vai ter 15 agora? Eu falei, mano, eu nunca mais vi essa banda, os caras, tá ligado, mano? Uhum. E os caras estão mil grau lá, entendeu? Aí a gente percebe que o rock tá aí também. Nada morreu, cara. É, tá aí com a sua ideologia, com as suas ideologias. Então o rock, o samba, o hip hop, eles têm a sua ideologia. Exato. E só que quando esses caras mexem na ferida, o governo passa mal, né, cara? Então rola assim. Agora que rolou no Lola, né? Pois é, cara. Resumiu, entendeu? Uhum, entendi. Só que a diferença é que como a gente já é preto, né? Que vocês sabem bem o que a gente tá falando. Já é preto, faz uma música revolucionária. E a danada da música, ela entra no coração de qualquer brasileiro? Aí você já começa, ele já começa a ficar arriscado, porque é muito fácil você juntar uma massa de gente que vai falar a mesma linguagem.
Porque, meu, ele toca tantã, você toca tudo a África tá aqui em nós aqui, ou seja, a gente é isso, entendeu? Resumindo, o próprio o roqueiro brasileiro, ele, o Andréas falou pra gente quando ele vai pra fora. Andréas Kiss? É. Sim. Pô, cara, da hora. Ele falou é que a gente tem que tocar brasileiro. É que a gente fez um samba da vela com Sepultura. Nossa. Meu parceiro, a gente tem história pra contar. Aí rolou essa parada, mas... E o Red Hot Chili Peppers, o Flea, foi no samba da vela pra gravar aquele disco, daquele álbum dele, que ele queria influência de música brasileira no negócio. Ele foi no Samba da Vela pra fazer essa pesquisa. Ficou batendo na palma da mão lá. E o pessoal falou, caramba, parece até com chapinha e tal. Quando foi saber, era ele. Cara, atrás então, de nós, bicho. Você saca? Então, assim... É ignorância, sabe? O cara chega e fala assim, não, eu sou roqueiro. Não, eu sou forrozeiro. Não, eu sou sertanejo. Sim. Cara, Luan Santana canta samba, bicho. Ah, mas não, como que não... Vai lá, você pega a música, tem várias músicas do Luan Santana que é samba. Sim. E acabou, não tem mais como questionar, entendeu? Uhum. Isso por quê? Tá dentro da nossa música, já faz parte do nosso lance. Sim, cara. O rock brasileiro já tem um pouco de capoeira e quando chega lá fora os caras sacam isso. Sim. A gente saca. Aqui não, mas eles não estão entendendo. Interessante que você falou isso, porque o rock no Brasil, tipo, você falou de Sepultura, eles também são pessoas extremamente abertas pra cultura brasileira. Pois é. E o Angra também, Rafael Bittencourt do Angra, ele teve aqui com a gente. Cara, a gente falou assim, ah, vamos fechar aqui com o som. O cara falou, não, vamos fechar com Não Deixa o Samba Morrer, da Alcione. Viu? Tá vendo? Ele vou sugerir. Falar. Maravilhoso. E tem mais coisa pra falar. O Lobão é filho de sambista. O Alagados, Freestyle. É um samba. O tem Paulo até Miklos. Tamborim. Paulo Miklos. Fizemos também. Paulo Miklos. Fizemos a roqueira de Noel. Paulo Miklos. E a gente não conhece ninguém que conhece mais Noel Rosa do que Paulo Miklos. Fizemos Adoniran também com o Paulo Miklos. Um especial de Adoniran na cidade do Adoniran. Com o próprio filme. A gente só não foi convidado para o filme porque já estava gravando. Paulo Miklos fez o Adoniran. Então, tá sacando? Então, é essa coisa que quando a gente fala, que aí é onde dá o ruim, né? Que é assim... Não estamos de bobeira, né? A gente tá sacando essa parada. Só que se a gente abre os olhos de todo mundo, cara, a sociedade, o Brasil vai mudar. Entendeu? Vai mudar. Porque você pega Vila Lobos. Vila Lobos foi o cara que fez os blocos de carnaval voltar e ter bloco de carnaval de novo no Rio de Janeiro. Os blocos de carnaval dos anos 20 e tal, eles já eram considerados subversivos à sociedade. Por isso que acabaram os blocos. Festa da carne. É, não, acabaram os blocos, literalmente, o como é que é o nome que falava? Curso, do intrudo? Intrudo. É. Os intrudos, eles foram proibidos já naquele tempo, em mil na mil. Porque, tá, também por conta do vandalismo. Tipo ali, uhum. Né? Só que esse vandalismo, por incrível que pareça, não era do sambista. Não era. Era a festa por si só. Carnaval era uma coisa muito... Era agressivo, tinha muita coisa errada. Tinha assalto, tinha de tudo. Tinha violência tudo. Da... Aí, parou só que tudo. O Vila Lobos conseguiu convencer... Conseguiu convencer o Estado de que não era culpa do samba. Não era a música que promovia toda aquela violência. E aí foi aonde voltaram os blocos de carnaval. Aí o Vila Lobos pegou uma galera, que era do samba, a Espinguela, aquela galera do morro, e falou, vamos apresentar um trabalho para essas autoridades entenderem o valor cultural. Uhum. Que... Aí os blocos voltaram. Você acredita? Voltando um pouco na história de vocês lá, qual foi a primeira música a ficar conhecida, primeiro disco de vocês, qual que foi o primeiro samba aí que vocês mandaram pro Brasil? Tudo nosso demorou, né, Magno? Tudo nosso demorou. Demorou. Mas assim, as primeiras músicas que foram acontecendo foi Sempre Acesa, que é do Luiz Carlos da Vila, que a gente gravou no primeiro. Assim, não, foi o... Tudo Bem. Tudo Bem, Veja Bem. Pode tocar um pedacinho? Vamos, claro. Pega esse tantã aí, vamos só pra fazer música. Tudo bem, veja bem, eu prometo, até juro, não vou insistir. Pega o poder, vai. O amor acontece, é uma prece sem fé, é melhor me pedir. Quem partiu, quem ficou, não interessa, acabou, outro dia já vem. É bandeira sempre acesa, a chama que apaga e acende também. Hoje nós percebemos que nós já não temos nenhuma razão. O cara toca tantã com o Zenê. Se não temos assunto pra que ficar juntos.
é o fim da questão. Vai, Magno Souza. Foi um tempo tão bom, de alegrias e com amor, que é capaz, que é capaz de fazer com que a gente não esqueça o que se passou nunca mais. Por isso então eu digo que a gente tem é que tentar ser feliz enquanto a vida e esperança no amor. Se está bom, a gente até permite, mas se não está, é bom pensar. Olha, que o amor verdadeiro é lobo e cordeiro, é vidro e rubi. Sendo assim, até mais, de repente a gente ainda pode curtir. Enquanto aí... eu puder sonhar, eu não vou desistir. Samba que ficou bastante famoso no nosso meio, né, Magno Souza? Magno Souza e Maurílio de Oliveira. É. Vamos viver. Vai. Samba. É 2001, hein? Eu digo com prazer. Apresenta o programa demais, de... Eles apresentam o podcast, o plugado, e ainda toca o tantã e toca o culelê. Aí. Não, os caras são danados. Só falta a gente agora entrevistar. Como é que começou a carreira de vocês? Daqui a pouco o Mafia vai falar tudo aí, pronto. Aí a gente sai daqui pequenininho assim. Que satisfação, velho. Tocar com vocês. Puta, animal, velho. Puta, cara. Fiquei feliz que deu espaço pro culelê no samba. Lógico, que tem espaço pra tudo. O samba é isso. O samba é ideológico e é o samba democrático, cara. Tudo o cabe samba, samba é um perigo para a sociedade, porque é uma maravilha. Qualquer um pode participar a qualquer momento, a qualquer hora. Não precisa de nada para o samba começar a acontecer. Pode ser na palma da mão. Onde for, vai. É democrático. Na caixinha, né? Vai batendo ali. Vai rolar. Aqui, ó. Muito samba. Bate aqui, você bate na ó, a chavinha, você pega aqui. Vocês têm que ir no quintal. Na xícara aí. Como surgiu o Quintal dos Pretos, velho? Mano, surgiu... O Magno já tinha uma ideia de fazer um pagode. É. Rapaziada, Maurílio, eu preciso fazer um samba, uma coisa pra família, pra galera. Uma coisa assim, desprendida de tudo. Uhum. Cantar o que a gente quisesse cantar. E nada de aparecer um lugar. Então, a gente até estudou uns lugares assim. Isso já com a experiência que vocês tiveram lá atrás do samba da vela. Já tinha vivido tudo. É, porque foi agora, né? 2018, né, mano? É. Bem...
Aí um camarada mandou um vídeo pra mim de um lugar que tava, acho que deve ter sido um dos primeiros lugares que eles estão fazendo esses lounges grandões, assim, com... Pega aquelas latas imensas, coloca, vai fazendo, pinta tudo de preto. Meio industrialzão, assim. Tipo isso, um lugar assim... Não, eu gosto de citar os nomes, porque, assim, é um podcast daqui a alguns anos, mas o camarada era o Bisteca, né? Bisteca. Bisteca. Exatamente, né? Ele Bisteca. Chamou, apelido, falou, Maurílio. Apelido bom. É, depois não deu certo, o negócio deu ruim, bagunçou, deu ruim, mas é importante lembrar o nome das pessoas. É. Mas, assim, ele me chamou e falou, ó, tô com essa parada, tô com esse lugar. Vem aqui pra gente, pra você dar uma olhada e tal, vem com seu irmão. Aí eu falei, mano, aí no vídeo, ele fez com drone e tal, né? Uhum. Aí eu falei, mano, show de bola, vou aí. E aí fui com o Magno lá, a gente conheceu o espaço. O lugar era bem legal, só que a gente não tinha se dado conta do espaço todo, né? A gente entendeu, tal, tinha uma parte que era skate e tal, aquela rampa, skate. Que bairro que era? Vila Guilherme ali. Aí, pá, chegamos no lugar, então... Tudo certo. Ó, vamos montar o samba aqui. O que você acha de fazer assim, assim, assado? Qual é o público-alvo? Ah, vamos fazer o pessoal da faculdade aqui. Uhum. Na frente da PUC ali. Em frente da faculdade, já avisa lá a pessoa Unip. Que tá tendo um negócio aqui. Unip. A Vila Guilherme. A ideia era ser uma coisa solta. Não, Unisantana. Não, Unip. É, acho que é Unip. Unip. Que é o público universitário. Ali vocês já imaginaram. Pô. Aqui. Sabe, uma coisa porque a gente entendia que era uma galera que queria Sonar beber norte, uma cerveja é um e esquece o que tá. Uhum. É só um point. A ideia era montar um point assim de gente boa. Vamos a lá. Música em segundo plano. Tipo música isso. Em segundo plano. Uhum. Aí, em segundo plano, assim, entre aspas, que era uma coisa meio assim, tipo, vamos cantar qualquer coisa que vier na mente. Não tem aquela preocupação, tem que ser aquele, né? Vocês fazem improviso, é isso? Não, tipo, fala não, assim, você canta, sei tem lá, que tá o vou repertório cantar a música do Chico ali, Buarque e acabou. É, não tem vamos. Um negócio tipo, ah, esse é pagode, esse é samba, esse é MPB, vier, esse... Vamos cantar... Tudo que a gente sabe... Ah, a gente... Okay, canta. Vamos cantar um do Cartola agora. E, demorou, e se o cara aí vai rolar. Torcesse o nariz, azar o dele... Sem muitas amarras, assim, né? É, tava assim. Sem amarra. Pode ver. Vamos só se juntar e fazer música, como se a gente se juntasse aqui agora e vamos tocar, vai, lembra um aí. Aí você lembra lá, quanto penso em você, comida... Não importa que gênero. Não importa o que vai cantar. É samba, né? Samba, sim. Um MPB, vamos, assim, dentro do... Vamos lá, vamos. Vai. Esquece o nosso amor, você esquece. Ó, oh, mas de quem é essa? Essa é do Cartola. Tá. Uh-huh. Livre. Livre. Beleza. Aí a gente curtiu o lugar, curtiu a proposta, tal, tal, tal. E na outra, aí marcamos, tipo, 2, 3 dias depois, ou uma semana, não lembro direito, pra Margarete conhecer o espaço, nossa produtora. Uh-huh. Vamos lá? Vamos. Aí a gente foi junto. Aí chegamos lá e tal, explicamos pra ela, ela gostou, nossa, o lugar é legal mesmo, bom, bom. E nesse papo que a gente foi levando com o nego velho lá, ela foi pra fora. Quando ela chegou lá fora, ela ficou fumando um cigarrinho lá no fundo do lugar. E aí a gente, e aí ele, vamos lá então, vamos lá pra fora? Vamos lá pra fora, que a ideia era ter um lugar onde se chovesse, ficava o povo aqui dentro. Senão, ficava lá fora. Não, mas a ideia, a princípio, era fazer lá dentro do negócio, uhum. Lá, do lounge. Era lá dentro o tempo todo, nem pensou em ir lá fora, mas como tinha um ar livre, então o pessoal podia ir pra lá. Fumar. Era Vera. Bom, tá lá a Margarete sentadinha, com o cigarrinho aqui, ó, quietinha. Quando a gente olhou o cantinho era exatamente aquilo ali. Uma árvorezinha, um pedacinho de terra, um banheirinho velho, uma parede toda rústica. Aí já deu aquela sensação de um quintal. Pô, não, uhum. Tô num quintal, mano. Aqui é o fundo do quintal do lugar. Aí ainda falei pro Marcos, só faltou uma velhinha ali, um santinho no cantinho ali. Bora, eu ia falar samba, tá marineira, né? Por aí. E a gente falando do negócio. E a gente falando isso, quando a gente chegou e falou, mano, isso aqui parece o fundo do... Parece o Cacique de Ramos, né, Magno? Lá no tal, tal. Nessa aí a Margarete falou assim, o que vocês vão fazer o samba aqui? Aí a gente, tipo... Aí eu já falei... Quê? Aqui não, não. A Magno falou, não, mas aqui não rola, tá lá. Ó, sim. Porque eu tava com o pensamento, né, fazer... O pensamento uhum. Dele era uma coisa ligada com todo mundo tocando e cantando ali. Microfone, mais produzido e tudo mais. Mas, não, mas a ideia do sem microfone ainda não era, não foi nessa hora. Ela só falou, por que vocês não fazem o samba aqui? Porque ela viu que a gente gostou do espaço também. Ela já, pô, mano... Ela, aí aqui. A gente ficou... O Magno, mano, você falou isso. Quando a gente chegou, você falou, ah, é aqui que samba tem que ser. Não, acho, né? Que foi você. Aí, não, aí a gente já começou assim, porque a gente tem essa parada. Ah, não, aqui não, aqui não, aqui não. Ela falou,
faz que aqui. Por que? Aí ela pegou e falou, e por que não? Ela te fez tipo uma pergunta assim. É. Eu falei, como é que vai chamar? Como é que vai chamar? Por que não aqui? Qual o problema de ser aqui? Aí a gente ficou, mas já falou de tudo lá, tal. Ela, não, mas pode ser aqui. Tá, pode, como é que vai chamar? Ela falou, aí quintal. Aí já estava na ponta da linha. Aí ela falou assim, pode ser quintal. Quintal aqui, dos pretos. Quintal. Não, quintal dos pretos. Aí eu falei, mas tem, já tem o quintal do espeto. E daí? Ela falou, não, ela só ficou tipo falando assim, tá, e daí? Pra nós, tipo, qual o problema? Qual é o problema? Aí a gente, tipo, tá bom, então. Tipo, a gente foi meio que se convencendo, mas assim, ela que foi, tipo, já desarmando a gente. Não, peraí. Mas o negócio, Não, mas quintal dos pretos, já tem quintal do espeto. Ela, e daí? E o negócio do desligado, o negócio do desligado, eu fiquei, não gostei muito. Porque a gente já tinha a experiência do Samba da Vela, sim, né? Que era tudo desligado, 15 anos. O Samba da Vela tá 22 anos agora. De novo desligado, tipo... Só que o que eu sempre falo, né? Juntou a ideia do Maurílio, que era um lance do pagode, né? Sim. Aquele... Galera envolvida mesmo, né? Exatamente. Né? Não, mas na verdade o meu negócio ali foi meio que ali, sabe? Porque a ideia era dele, de fazer uma coisa com tudo ligado, mas não era nem o ligado em si, era uma roda de samba. Era uma coisa mais... Quando a gente chegou lá fora, que ela falou assim, faz aqui. Aí, mudou tudo. Aí a gente ficou... Deu um nó na mente, tá ligado? E nós rolou um... Não, mas não. Desconstruiu, sabe? Aí ela foi onde ela começou, mas qual o problema de fazer aqui? Mas vai ter que ligar, né? Faz desligado, tipo assim. Aí foi onde a gente falou. Vamos simplificar. Eu falei assim, mas só se a gente fizesse uma roda de samba sem nada. Aí o Magno já falou, não, sem nada não, vai dar ruim. Aí eu falei, vai dar ruim. A gente meio que... Eu não queria, né? Aí ela, não, a ideia é boa. Ela foi salvando a ideia. Não, mano, isso é bom. Pô, quintal dos pretos. Aí a gente, todo mundo já, puta, quintal dos pretos. Já cresceu o nome no olho. Porra, que da hora. No, aí, quintal, pô, legal. Aí, só que aí a gente ainda assim ficou meio... Aí o Magrinho, não, mas quintal dos pretos já tem quintal dos pretos. Aí ela foi só desarmando. Não, e daí, mano? Vamos fazer. Aí, tá bom então, vamos fazer. Seja lá o que Deus quiser. E aí veio, quando a gente entendeu que aquilo ali, seguinte, microfone, essas porra tudo, desliga tudo. Aí a gente já interiorizou aquilo, porque a gente... Resolveu fazer um negócio, aí virou, a chavinha mudou. Uhum. Né? Um negócio pra gente não ter problema. Sim. Com som, com preocupação de instrumento ligado. Do técnico. Com a técnica, do hold. Uhum. No fim, acabou, fodeu tudo, e tudo tem agora, é tudo de novo. Uhum. Agora tudo, 1.000 pessoas em volta, bicho. Você tem que arrumar, você tem que dar nó em pingo d'água, entendeu? Pra coisa acontecer. E de que dia que vocês estão lá? Sempre o primeiro domingo do mês. Sempre o primeiro domingo do mês. Tudo coisa que ninguém primeiro queria. Domingo. Ninguém primeiro quer o primeiro domingo, domingo do mês. Como que faz para esse microfone? Ninguém quer. Olha, eu vou anunciar para você que está aí assistindo, ouvindo, você que está no seu carro, todo primeiro domingo do mês a gente realiza o Quintal dos Pretos. Então você entra na bio dos pretos ou do Quintal dos Pretos com dois T's. Tá bom? Porque assim, o quintal ele existe num lugar fixo, certo? Mas agora, como já tá chegando a época de aniversário, a gente não sabe como vai ser, então é legal entrar na bio dos pretos e aí a gente vai falar para você aonde vai ser realizado o aniversário. Pô, quero ir, velho. Mas todo primeiro domingo do mês. Vocês já são de tá bom? Mas lembra aí, pretos com @pretosoficial com dois T's. Um para mim e um para você. Exatamente. E aí, mano, desconstruiu a parada do nosso pensamento e virou outra coisa. Aí eu e o Maurílio já entramos na jogada e falar, mano, então vamos homenagear o fundo de quintal, todos os compositores, os grandes mentores, os arquitetos da música brasileira, na verdade, que fizeram e moldaram a história do samba a partir dos anos 80 e resolvemos colocar só os banjos, entendeu? Valorizar, de harmonia, né? Valorizar o banjo, porque era um instrumento que, né, que só, a gente só vê em gravação e tal. Uhum. As bandas não utilizam mais o banjo, né? Eu acho que o último que usou muito banjo foi o Reinaldo, assim, que tinha uma banda que tinha um banjo. E o Fundo de Quintal, que é um grupo que tem o banjo. Então a gente resolveu trazer o banjo e trazer o repique de mão, tantã,
Aí pique de anel, a batucada Sim. toda. Só os acústicos. E Na cantar hora. Os sambas, assim, em sua maioria dos anos 80. É lógico, trazendo também a nova geração do samba, o pagode dos anos 90, que também é muito importante, né, para a formação de uma galera que está aí. Uhum. Então a gente resolveu juntar tudo isso, né, juntou a vontade com a... Tinha uma rixa aí, na verdade, não sei se tem ainda, mas que dizia que o Rio era o berço do samba e São Paulo o túmulo do samba, né? É. A gente, vocês falaram aqui das citações aí do Fundo de Quintal e toda a colaboração, né, que os cariocas fizeram para o samba. Qual foi a grande colaboração dos paulistanos aí para o samba? Toda a colaboração, toda. Né? A Beth Carvalho dizia para a gente que todos os grandes contratos da história do samba foram fechados em São Paulo. É. E Martim já cantava, né? Não sei se vou, não sei se fico. Se fico aqui, se fico lá, se estou lá, tenho que vir, se estou aqui, eu tenho que voltar. Depois da segunda. Oh, meu São Paulo, que eu te amo tanto. Eu já te gosto tanto quanto o Rio, porque tu sabes entender meu samba. E eu já gosto de sentir seu frio. Porque, mas musicalmente, qual que público, foi? O público de São Paulo entende o samba, não só entende, como consome muito o samba. A paixão do público de São Paulo com o samba é assim, é absurda. Todo mundo se fez em São Paulo. Então, mano. Todo mundo se fez. Agora, musicalmente, isso. O Rio comercialmente, de os caras vieram e se fizeram aqui. Exatamente. Comercialmente. E apareceram. Exato. Agora, e musicalmente? Então, eu acho que... Vamos falar. Na minha concepção é isso. Quando a gente bateu um papo com o Marco Antônio, ele falou que no tempo dele não tinha roda de samba para ir em São Paulo. Ou seja, então essa cultura realmente vem do Rio de Janeiro. Sim. Quando chega em São Paulo e bate forte na rapaziada, começa assim. Tinha assim os blocos de carnaval, 1914 já tinha o Camisa Verde. Então tinha. Só que roda de samba, com batucada, com tantã, com pandeiro e repique de mão, isso ainda não tinha. Uhum. Então, o carnaval, que é uma outra forma, né, de se fazer o samba, o carnaval tem no Brasil inteiro. Mas o pagode de mesa, um pagode onde as pessoas frequentam, um lugar onde as pessoas iam para frequentar roda de samba, isso vem mesmo forte de verdade no final dos anos 70. Né? Com a explosão do pagode do Fundo de Quintal, que aí sim mesmo incorpora geral e todos os grupos começam a se formar, né? Uhum. Mas eu enxergo também essa coisa dessa questão. Eu não enxergo como uma rincha, não. Não. São Paulo é o berço, o Rio é o berço do samba e São Paulo o túmulo do samba. Isso aí é uma coisa mais mercadológica também do que uma própria rincha, porque diz que é papo de jornalista, né? Que rola no meio para... É aquele negócio, né? Vamos separar porque... Será que... É melhor separado do que junto, será porque que se isso... o samba do Brasil se unir, malandro, ninguém figura. Será que tem a ver com os anos 90 ali, o Raça Negra, tudo que os caras adicionaram na música não, ali, saxofone... Essa história de túmulo do samba é uma outra coisa. É bem mais antigo, né? Não, é uma coisa que aconteceu entre Noite Ilustrada, Dona Irã Barbosa e Vinícius de Moraes. Né? Porque o Noite Ilustrada, ele reivindica ele reivindica a parte dele numa música que foi letrada pelo Vinícius de Moraes e que o Adoniran fez a melodia junto com, segundo Noite Ilustrada, junto com Noite Ilustrada, mas o nome não foi para parceria. Uhum. Entendeu? Entendi. Então, tipo assim, São Paulo enterrou o samba, malandro. Entendeu? Tipo, essa foi a colocação do Vinícius perante essa questão aí. Tipo, aquela composição. Uhum. Enterrou o samba. Só que aí o jornalista que ouviu chamou São Paulo de túmulo do samba. Pegou aí, pesado. Criou uma história que ele estava num lugar que as pessoas não respeitavam o som e falava aquela coisa toda. E falou, porra, São Paulo enterrou o samba. Não, não. Uhum. Isso aí Noite Ilustrada morreu magoadíssimo. E tem na internet essa história. Eu tô falando porque a gente pensava que não tinha, né? Eu achava que não tinha na internet, né? E tem essa história, entendeu? Então é um fato de papo de samba. Pô, meu nome não foi pro samba, mano. Pô, não me deu crédito? É. Pô, enterrou o samba pra mim. Agora vocês acham que essa evolução dos anos 90 aí, que vem lá, Raça Negra, Grupo Raça... O Grupo Raça não, o Grupo Raça até tinha mais... Agora, esse swing que foi adicionado, saxofone, a batera com marcação... Tu, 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 tá.
E tudo que os caras colocaram ali, quase não tinha mais cavaquinho, era o violão fazendo a base e tudo mais. É. Isso, aí depois vem outras vertentes do pagode ali, muito mais melódico e tudo mais. Você acha que isso ali foi um começo para quem é da antiga falar, ah, mano, os caras estão acabando com o samba? É, tem aquela parada do brega, né, que as pessoas vão sempre criticando, né? Você pega o brega da MPB, no modo geral, vai lá, vamos para Jovem Guarda, tem o brega. Uhum. Sei que lá, vamos pro Amado Batista, é o brega. Uhum. Aí vem o samba com raça negra e as pessoas colocam aquilo como uma música menor. Virou mainstream. Mainstream. Total, é, porém, eles colocam não era como samba. Uma música uma música menor, porque aí é onde entra a música num sentido de composição, né? Vamos uhum. compor para. Uhum. Vamos compor com a finalidade de, né? Então aí é onde sai daquela coisa do cultural, né? Que a gente abordou aqui. E aí já entra já um outro sistema. Já aí já é onde começam a chegar as mainstreaming. As majors. As majors que vêm com produtores. Sim. Com visões. Já. Aí a gente já não sabe se isso é um pensamento, se é uma coisa casada. Vamos fazer uma parada pra gente pegar o povo. A gente não sabe se é uma armadilha. Né, de todo um processo já, aí já entra. Mercadológica. Já entra a inteligência, estudo do ser humano, não sei o que lá. Eu estava lendo uma tese de universidade uma vez, Mal, que fala que a banda Raça Negra é o maior recorde de vendas da história. Então tem que tirar o chapéu para os caras. Né? Uhum. Porque, exato. Assim, então, eles abriram as portas do pagode e do samba nos quatro cantos do mundo. Sim. Entendeu? Então, mas e isso não tem o compromisso exatamente com a cultura do samba, com a cultura do Brasil, etc., da música brasileira. Isso tem um compromisso com a venda. Uhum. Né? Então, isso aí já não a gente não entende como culpa do compositor, culpa do músico. Uhum. Isso é culpa nem culpa, entre aspas. É uma visão do sistema de falar, meu, vamos facilitar aqui porque o público não está consumindo, isso não está vendendo. Uhum. E a partir do momento que eles fazem toda essa moldão para vender, viram um produto para se vender, eles fizeram uma coisa certa. Eles não estão errados, eles fizeram para vender e vendeu. Uhum. Agora, isso tem nada a ver com Cartola, com Candeia. Eles continuam no mesmo lugarzinho deles ali. É uma derivação. É, só que depois com a chegada dos especialistas dizendo que, ah, mas isso aqui é gourmet. Ah, não, mas isso aqui é artesanal. Uhum. Então aqui é o Cartola é um uísque. É um uísque. Ah, não, o Candeia é vinho. Ah, não, o Raça Negra é água gelada no carnaval. Então os caras criam a situação uhum. e vê que produto que aquela música vai vender. Sim. Então os caras entenderam que Raça Negra vende cerveja, vende o motel, vende. Entendeu? Sim. Vende a experiência que é mercadológica, que vende coisas. Então você precisa daquela música. Se você for cantar sorrir, eu pretendo levar para vender cerveja, não combina. Sim. Entendeu? Aí vira marketing, vira publicidade, vira. É, tudo tá sacando? Tem. Tudo então tem é seu isso lance, que tá. Desculpa, Souza. Mas é isso que tá em jogo, entendeu? Sim. Então, a gente só parou de cair nessa armadilha quando a gente foi entender o negócio da música. Uhum. Então, por que a gente só tem uma restrição com a questão do seguinte: tipo, a gente sabe que o samba é um gênero que ele vende a cerveja. Sim. É, tem a ver, mano. Bastante. Só que aí que tá. Agora, todo o processo culto, todo o processo de educação do país, isso aí já é. Pô, se a cerveja faz mal, se ela dá derrame, se ela dá. Aí vai de quem foi, de quem bebe. Mas que aquela música vende essa experiência de que você gosta de beber uma cervejinha gelada no domingo com a sua família. Isso é cultural, o samba, né? Vende isso, o samba vende essa alegria. Você sabe me dizer o que vende o funk? O que o funk vende? É. Vende carro importado, vende a ostentação, né? Vende a ideia de um cara poderoso, uhum. um cara que tem todas as mulheres do lado dele. Exatamente. Vende até, de repente, também... Uma mansão. Por um outro lado, talvez ele esteja vendendo a liberdade da mulher, sabe? Só que aí entra toda uma mensagem aí subliminar... Que ridiculariza por um outro lado. Que aí é, certo? Que é os, só que aí, os donos aí, da, aí do... já é uma outra psicologia da coisa. Que aí a gente só vai cair nessa armadilha se a gente for desinformado. Porque em todo tempo que se fala de música, tem a parte sensual.
próprio tango é uma música sensual. O samba também. O tango, a história samba, do tango. A sensualidade do samba sempre esteve. Começa no cais. Lá no maxixe, já era uma dança lasciva demais. Samba enredo, as mulheres. Porque tudo que o funk vem passando agora, de 2000, né, Furacão 2000 pra cá e tal, esse funk, que é o nosso funk carioca e tal, o samba já passou lá atrás, lá em 1910, mano. Ah, é? Claro, era uma música lasciva, uma música que não podia ser tocada, uma música que não tem pudor. O lundu era uma coisa horrorosa, que não, sabe? Então, assim, o que eles passaram, o preconceito que os velhos... O samba tem cento e tantos anos. Sim. Entendeu? Então, para chegar na casa da madame hoje, cara, custou. Então, tudo que a gente está vendo, esse preconceito todo, né, essa ridicularização que se coloca perante a liberdade que a mulher tem, o direito dela ser o que ela quiser ser, entendeu? Já era pregado lá atrás, mas como que uma Dalva de Oliveira ia falar, uma Carmen Miranda ia falar, aquelas grandes artistas do passado iam falar, entendeu? Né? Elas estavam praticamente sozinhas, Chiquinha Gonzaga, né, com todo aquele pensamento, tocando piano e tal, já tocava com, né, com um monte de gente e tal. Exato. Sabe? Cara, os caras são enciclopédias musicais. É, tô quietinho assim, só aprendendo. Não é que são coisas que assim, a gente leu e tal. Não, tem erratas. Sim. Tá ligado? Mas a gente pega o contexto do que realmente aconteceu, sabe? Sim. E não é diferente hoje. Uhum. O preconceito tá aí para todo mundo ver. Sim. Que é isso. É que as pessoas não podem confundir a experiência com a música em si, por Sim. si só. Porque a música, tá, é a música do Raça Negra, tá bom, mas você tem ali atrás ali um baterista bom pra caramba, um tecladista, você tem músicos de verdade ali tocando, né? Aí você tem um cantor, você tem... Então tá rolando, a banda tá rolando, a música tá acontecendo. Agora essa mensagem e a mensagem que a música transmite, aí são outras, aí é onde entra aquilo que entra outros paranauês aí. Tem gente que leva pro lado da psicologia, tem gente que leva pro lado da política, outros levam pro lado da sociologia. Vai de cada um. Só que a música, por si só, ela traz uma experiência. Cada um traz uma experiência. O samba, ele traz a alegria. Ele remete à alegria. Então, se a gente vai ou fazer a uma festa... A gente ou vai... a tristeza alegre. É a tristeza cantada com alegria. Esse então, que é se você vai cantar tristeza, por favor, vai embora. Tá todo mundo feliz. Mano, tá todo mundo cantando isso aí como se fosse... Não, você e como é que é a outra lá, que o cara tá triste pra caramba? Chora. Saudosa maloca. Olha isso. Maloca querida... A casa tá caindo. O senhor não tá lembrado da licença de contar. Aqui onde agora não está, nesse edifício alto. Era uma casa, casa velha, um palacete assombradado. Foi aí, seu moço, que eu, Mato Grosso e o Joca, construímos nossa maloca. Mas um dia... Ninguém pode se lembrar. Veio os homens com a ferramenta que o dono mandou derrubar. E casa abandonada. Porra, mano. Já vai derrubar o pegou. Barraco. Do... Pegamos todas as nossas coisas e fomos pro meio da rua apreciar a demolição. Olha que tristeza que nós sentia. Cada tábua que caía doía no coração. Mato Grosso quis gritar, mas em cima eu falei: os homens tá com a razão, nós arranja outro lugar. Terreno invadido. É. Só se conformemos. Quando o Joca falou, Deus dá o frio, conforme o cobertor. E hoje nós pega as paia, quer dormir nas gramas do jardim. E pra esquecer, nós cantemos assim. Saudosa maloca, maloca querida, de onde nós passemos dias felizes de nossa... A gente canta isso aí, mano, aqui, ó. O pessoal canta isso aqui como se tivesse no... Rindo. E é business, mano. E eu não tinha essa percepção antes de reparar na letra da profundidade do compositor ali. Você fala, caraca, velho, mesmo, é isso. Os caras estão derrubando a casa. E essa profundidade, pra fechar, essa profundidade que tem o compositor do samba... Quando você começa a reparar nessas letras, até na melodia e tudo, você vai ver uma coisa muito, muito raiz, sabe? É muito verdade, é muito o que a gente vive. Uhum. E a colocação desses caras é tão forte, ela é tão forte que quando você entende, como você falou, muda muita coisa na sua concepção como cidadão. Muda. Por isso que é chamado de samba de raiz. Que ele é muito enraizado dentro de um contexto, às vezes de um lugar. Contexto social, né? É, porque você pega lá o samba da Portela, lá, aqueles sambas que eram cantados, eles são de lá. A gente toca aqui, mas quando você ouve lá, você fala, puta, mano, é fincado nas raízes daquele lugar. Uhum.
Você vai no samba da roda da Bahia, é aquilo. É fincado naquele... E perde até a graça você chegar na Bahia, porque lá as crianças, as pessoas, eles vão ver na rua. É... Cara, aí você fica, o seu preconceito cai por terra, que você fala assim, caramba, era uma música toda sensual, aí que não sei o que, com as meninas de shortinho no palco pra vender. Não, é a realidade, é aquilo lá mesmo. Uhum. E você anda na rua, o pessoal tá sambando na frente de casa, as crianças, todo mundo fazendo é passinho louco, da Bahia, dançando. Aí, pronto. E da hora de chegar no Rio, no Rio de Janeiro, é que cada bairro, cada placa, você lembra de uma música, né? Lembra de uma música, lembra... É, porque eles contam a história do estado eles vão deles, contando sempre aquela realidade lugar deles, né? É a raiz, né? Uhum. Ó, aí você pega... Mano, até mesmo, você pega aí, ó, a bossa nova, que é uma vertente da música brasileira. Uhum. Alguns falam que é uma deturpação da música brasileira, a outros música falam de que, apartamento. Fala que alguns falam que, porque roubou do samba, enfim, isso não importa. Uhum. Mas quando você ouve lá o Olha que coisa mais linda, mais... O Garota de Ipanema, você é enraizado nas entranhas do Rio de Janeiro. Sim. Muito é verdade. A música dos caras, bicho. É a música de raiz deles. Igual o Corcovado, é aquilo. Se ouvir. Entendeu? Não, putz, é uma chega música lá, de raiz. Já demais, vem a música cara. Na sua cabeça. É. Assim. E esses caras, Tom Jobim, o próprio Vila Lobos, já estavam sacando já quem era Geraldo Pereira, já sabia quem sabia era Cartola, tudo, já sabia quem era todos esses tanto caras. Tanto é que são o que são, porque beberam dessa fonte também, e de Vila Lobos e de grandes nomes que a gente nem sonha em conhecer, né? Muitas vezes os caras já bebiam dessa fonte, de caras de lá de fora. Sim. Inclusive, então, e bicho, fazendo, mandando para o mundo todo, né? Porque nessa época saía muito mais, né, do que hoje em dia. Qual é a música de trabalho de vocês agora? A gente tem várias, né? Mas a música que tá, a principal. Que está fazendo a coisa acontecer legal é uma música chamada Oiá, que é do Carica e do Prateado. A gente gravou no Quintal dos Pretos essa música. Com a Emicida, não foi? Com a Emicida. Com a Emicida. E essa música, ela vazou no Brasil inteiro também, porque a gente lançou o DVD durante a pandemia. É. Né? E aí, a gente, com essa passagem toda difícil, que foi muito complicado para todo mundo, a gente jamais imaginava que essa música ia cair como uma luva pro momento, né? Que animal. Ela já era uma música de sucesso, mas aí, com um momento, né? Por isso que entra de novo aquela parada que a gente fala do samba. Ela conversou totalmente com o momento que a gente vinha vivendo com a pandemia, com tantas perdas e tal. E essa música diz, né? Oiá, é o povo de cá pedindo pra não sofrer. É um samba político, né? Gente, precisa sobreviver. E levantam-se as mãos pedindo pra Deus. Oiá, já não se vive sem farinha e pirão. Não há. Não há. Teria motivo gente desanimar. Se houvesse remédio pra gente remediar, já vai longe a procura da cura que vai. Olha chegar. A pandemia aí, rapaz. Ó. Lá no céu de Brasília, estrelas irão cair. Ele não. E a poeira de tanta sujeira há de subir. Será que a força da fé que carrega nosso viver pode mover montanhas e jogar dentro do mar? Tanta gente de bem só tem mal pra dar. Pra acabar. Será que a força da fé que carrega nosso é a nossa oração pedindo pra Deus. Oh, yeah. É um samba antológico, né? Um samba do nosso tempo. Que bonito. Esse samba foi gravado pelo Sensação na década de 90, início dos anos 90 ali. E explodiu, né? Carica e Prateado. Carica e Prateado, dois bambas. Depois viraram... Né? Dois ícones do pagode. Como que foi que eles formaram depois? Que eles juntaram com o Dupan. Que loucura. É, o Gerson Dupan.
Não, eles tem uma história longa, né? Essa rapaziada tem uma história assim que é um espelho pra gente, né? Serve como espelho, né? A gente, quando começou, cantava os sambas deles e tal. E cantando os sambas deles, assim, a gente conheceu o Paquera, por exemplo, Chapinha. Né? Aquele samba do Deitecer a sua luz, mas você não me enxergou. Foi um louco alucinado que acabou apaixonado. Quando a gente, pô, Paquera e tal. Um dia o Paquera aparece na nossa roda de samba lá, e a gente, garoto ainda, ficou olhando a gente de longe, assim, aquela cara, um copão de Campari, olhando de longe, não falava nada. Aí no final a gente foi lá falar com ele, meio com medo, assim. Aí ele deu aquele sorriso, viramos amigo, fundamos o Samba da Vela. Aí, bicho, aí foi. Aí, tem história, hein? 14 anos de história. A gente tem uma parada aqui que a gente sempre pede para os nossos convidados. Selecionar uma. Para vocês é muito mais difícil, né? Geralmente quem é da música é mais difícil. Mas a gente tem uma playlist no Spotify e a gente gosta de marcar esse momento com as músicas dos convidados. Então a gente acaba não sendo fantástico, mas a gente dá a opção de escolher uma música para colocar na nossa playlist. Uma para cada um. Aí no caso tem que ser duas. Uma música, né? que marcou a vida. Assim. Que tenha marcado, que vocês tenham uma memória afetiva. Nossa, tenho uma que me marca demais, cara. Mas não precisa ser nossa, pode ser de qualquer pessoa. Cara, Fogo de Saudade é uma música que eu gostaria que vocês colocassem. Essa música foi gravada pela Beth Carvalho. Ela tem a versão dela com o grupo Fundo de Quintal, que pode ser também. Que é bem bonita. Fogo de Saudade é um samba do Sombrinha. É Sombrinha e Adilson Vitor, mano? Não, é Sombrinha. Acho que é Adilson Vitor, eu acho. Sombrinha e Adilson Vitor, né? O que essa música diz que te marca? Então, ela é uma música, o que me marca, assim, é que ela tem uma poesia, ela fala de amor, né? E, assim, tem uma melodia muito, assim, é uma experiência muito forte naquela situação. É uma pessoa... Qual que é a letra dela? Você conhece essa música? Cara, tem uma força, assim, de melodia, de poesia dentro do meu ser. Lembra? Arde uma paixão, fogo de saudade. Deixar pro povo vir. Então é uma poesia que fala de amor, mas não é uma coisa boba, sabe? É uma poesia, parece que foi feita pra uma pessoa assim de muito. Né? Então eu acho que essa coisa que o sambista também tem, quando o cara é um grande poeta, ele consegue falar de amor de uma forma diferente. Eu acho que esse samba aí, pra mim. É um dos mais belos sambas de amor que tem. Engraçado que você fala, né? A gente falou do Sombrinha, né, cara? O Sombrinha é inacreditável. Um cara... Não, sensacional, né? É um cara inacreditável na música brasileira, junto com Arlindo Cruz. Desejo muita saúde para Arlindo Cruz, né? Que Deus ajude com que os orixás também tragam muita saúde para ele. Né? A gente sonha, né, de ver o Arlindo de volta um dia. Né, mas a gente sabe que é complicado, né, um sonho que a gente tem, né, e espero que ele se recupere, né. Aí você fala do Sombrinha e eu pensei um samba também, inclusive do Sombrinha, né, que é em parceria, porque a gente já começou falando da nossa história, né, que a gente cita o Luiz Carlos da Vila, cita o Sombrinha e aí vem justamente o Arlindo Cruz, que é berço de tudo isso, né. O Arlindo Cruz tocou com Candeia quando era criança. O pai do Arlindo Cruz era um grupo de samba, tinha um grupo de samba com o Candeia. Então, assim, vem... É tudo na raiz, né? E aí eu vou pedir então, para você colocar na lista. O show tem que continuar na versão do Fundo de Quintal. Lá, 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 lá. Essa versão. Clássica. Essa versão, que é a versão. É o Fundo de Quintal 10 anos, né? Fundo de Quintal 10 anos. É. Porque eu acho que ela sintetiza tudo o que a gente falou aqui. Eu também. E pega todos os antigos, né? E renova, né? Traz essa nova geração do pagode 90, aí depois do anos 2000 e tal, e toda essa geração que está aí agora em 2020 e tal. Eu acho que esses caras, eles sintetizam essa obra, que é o Show Tem Que Continuar, acho que ele dá a pincelada final. A pincelada final dentro do que o Maurício A gente vai fechar com ela então daqui a pouco. Vambora. Eu quero agradecer muito aí a presença de vocês. Papo animal, daria para ficar umas 4 horas falando fácil aqui. Pois é. Eu gostei desse negócio de samba, eu vindo mais do rock. Pô, cara, você tocou com o Lelê aí, como quem toca samba, cara. Tá vendo? Como o samba e o rock estão juntos? Meu pai, ele é mais do samba, né? Pagode ali. Certo. Sempre foi.
E, tipo, eu tô me abrindo, mas faz pouco tempo, assim, pra conhecer mais do que eu antes eu não conhecia. E tá sendo muito massa. E eu sempre falo pra ele, ele fala, vou te levar no pagode, vou te levar pra ver o samba. Eu falo pra ele, eu só vou se eles deixarem eu tocar. Eu quero aprender. Já começou bem, porque a gente já deixou. Pô, aí sim. Mas o pessoal é exigente, né? Tem que pegar, não, mas chegar eu, pisando fora. Não, mas o rock também é exigente, cara. Exigente. A galera estuda música clássica pra fazer aquelas coisas. São pesadas. Quando eu tinha 14 anos, eu estudava numa escola lá, que os moleques eram tudo roqueiro. Me deram uma camisa do Metallica, eu andava com a camisa do Metallica pra tudo quanto é lado. Só que eu nem sabia o que que era. Canta aí, mãe. Depois é que eu fui... Depois eu falei, pô, esses caras... São esses caras, aquela camiseta que eu ganhei, ela. Aqueles caras lá, mano. Né? Pois é. Deixa as redes sociais de vocês aí, cara, ou como que a galera encontra vocês? @ pretos com dois T's oficial. Twitter, Instagram, Facebook. Estão ativos lá, direto? Direto. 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 Agora não tem mais o que fazer, não tem nem pra onde correr não mais. Não tem como, né? Plugados, né? Estamos plugados. É isso aí. Que legal. Deixa as nossas aí. Rapaziada, obrigado, viu, mano? Que obrigado isso, por porra. Vocês convidarem a gente. Espero que a gente tenha atendido aí as expectativas do podcast de vocês. São pessoas excelentes. Nosso bate-papo já começou muito bem ali na bolachinha, ali no suco de uva. Pô, eu nem sabia o que era isso, meu pai. Coisa linda, viu, mano? Valeu, meu mano. Pô, deixa eu passar as nossas redes sociais aqui também, galera. É importante que você se inscreva no canal, primeiro de tudo, né? Se você ainda não se inscreveu, ative o sininho para não perder as notificações dos próximos vídeos que vão vir aí. Deixa o like para a gente espalhar essa mensagem, espalhar boa cultura aí pro Brasil todo, que o samba volte mais forte. Ele nunca morreu, lembre-se sempre. E também... comentem aqui embaixo, galera, quem que você quer ver aqui no Plugado. Lembrando também que a gente tem aqui embaixo, no link aqui da descrição, a gente tem o nosso grupo do Telegram, que serve pra galera conversar diretamente com a gente, pode entrar lá, vai falar comigo, vai falar com o Maf, vai saber quem que vai estar vindo no Plugado, vai poder mandar perguntas diretamente aqui pros nossos convidados, beleza? É exclusivo, assim, galera. Quem tá lá faz parte da nossa comunidade e tá plugado com a gente, beleza? É isso, obrigado, galera. E pra fechar, a gente vai... Fundo de Quintal, porra, show tem que continuar. É isso aí. Vamos lá. Agradecer a Bruninha, tá bom? Pelo carinho. Obrigado, nos trazer Bruno. Aqui. Agradecer a toda a produção de vocês aí. Tamo junto. Sensacional. Pô, tá bom? Valeu. Vou atrapalhar vocês de novo aí. Cabe, pode chegar. Arrebentou no tantã. Tá sendo muito bom. Experiência maravilhosa. Valeu, galera. Vamos junto, Magno Souza. Viva o Quintal dos Pretos. Laraia, laraia, laraia. Laraia, laraia, laraia. Valeu, Plugado! O show tem que continuar.
obrigado. Até o próximo Plugado Podcast. Grande abraço. Valeu.